Ô, Camila. Rosa Negra, bom dia, Rosa Negra. Seja bem-vinda, fica à vontade, meu anjo. Márcio, chegou, Márcio. Seja bem-vindo também, meu anjo, fica à vontade, viu? Obrigada, meu anjo, subiu aqui já, obrigada, tá? Vamos que vamos. Canal RD, bom dia, Canal RD. Seja bem-vinda, minha linda, fica à vontade, ô meu lindo, né? Que é um casal, né? Que vamos, gente. Bora, bora. Já compartilhei a live, só não compartilhei na minha comunidade. Calma, deixa eu compartilhar aqui na comunidade. Já volto. Pronto, compartilhei já. É isso aí, fica à vontade, viu? Pra fazer amizade. Calma aí, calma aí. É isso aí, vamos que vamos. Novecentos e treze, ixi, tá quase, quase, 1K. Bora, povo, cadê esse povo, gente? Canal RD, graças a Deus, depois só as horas para correr atrás, porque não é fácil. É verdade, viu, amiga? Eu tô atrás dessas benditas horas. Su, sumida! Oi, Su! Seja bem-vinda, fica à vontade! Tá sumida, mulher? Vamos lá, gente! Márcio, meu celular tá 100%, dá pra acompanhar até o final. Bora ver se o meu tá 100%, né, Márcio? Leda Romão, bom dia, dando uma passada rápida, vou trabalhar. Obrigada, Leda. Obrigada, minha linda, por ter passado, viu? É, Sueli Melo, joinha dado com força e vou compartilhar. Obrigada, Su. É isso aí, gente, bora entrando, fazendo joinha, deixando o joinha da Cleo, né? Leda Romão, buenos dias, canal RD. Oi, Suelen, Suelen, Cleo, não dormi desde ontem. Misericórdia, Su. Menina, se você é doida. Ixi, vai que eu caio na cama. Eu só tô fazendo de manhã, Su. Aí você sabe, à noite já não sou muito. Não sei hoje à noite, né? Vou ver se o abençoado vai sair hoje. Aí se ele sair hoje à noite, eu faço. Raquel Emily, bom dia, Raquel. Seja bem-vinda, minha linda. Fica à vontade. Canal RD falando bom dia. Su, tô falando com o canal RD. Bom dia, sejam todos bem-vindos. Su, tô falando. Leda Romão, Marco Games, canal RD. Sueli, tu é minha amiga.
Manu Oliveira, bom dia, Manu. Seja bem-vinda, fica à vontade, minha linda. Mais uma amiguinha chegando aí, gente. Bora fazer amizade, viu? Márcio tá falando, oi, Leda. Menina, o que se passou aqui? Deixa eu voltar aqui. É, soltou um zumbi. Menina, dois dias pra sem dormir, você é doida. Mas pra quê? É, ni live, isso? Joinha, obrigada, Manu, pelo joinha, viu, minha linda? Fica à vontade, tá bom? Sul tá falando, cola em mim que retribuo, sou fiel, viu? Pode colar, viu, gente, na Sul, que a Sul é fiel mesmo. Leda arrumou o canal RD, vou sim. Canal RD, Manu, vamos, canal RD, Leda, já colei. Natureza Fantástica, Cleo, passei pra deixar meu joinha, indo pro trabalho. Obrigada, Natureza Fantástica, obrigada, viu, meu anjo, por ter vindo. Bom trabalho aí, viu? É, vamos, obrigada por ter lembrado. Sueli Melo, contador on, só vale se ativar o sim, né? Isso aí. Eu vi ontem, Su, que você conseguiu os três, amiga. Eu ainda tô com dois e pouquinho. Canal RD Sueli, vamos, Márcio, falando. Sueli, vou colar em você, cola em mim. Manu tá falando. Canal RD, colei. Leda tá falando com a Su. Márcio falando, quem não ativar sino, não vou inscrever no canal. É isso aí, gente. Tem que ativar pra subir a notificação pro amigo. Bora que bora. Canal RD tá falando, Leda. Começou a perder a longuinha aqui, sem vergonha aqui, ó. Camila Barbosa, oi Camilinha. Seja bem-vinda, fica à vontade, Camila. Chegou mais uma amiguinha aí, gente. Bora lá, quem não é amiguinha da Camila Barbosa, bora lá agarrar a Camila, tá bom? Seja bem-vinda, minha flor, fica à vontade, tá? Raquel Emily tá falando, Canal RD, colei em você. Canal RD, não, cadê? Não sei, Marcos, aqui não chega a notificação. É, às vezes a pessoa não ativa o sininho, tá, Canal RD? E às vezes não chega mesmo, que às vezes pra mim não tá chegando. É, mas aumenta. Manu Oliveira falando, Camila Barbosa, colei. Su falando, Cleo, não, separei, não consigo dormir. A macumba só pode, vou me mudar. Vai mudar de novo, Su? Misericórdia, Su. Tá igual eu, não paro na casa. De novo, nega, separou? Leda Romão, Natureza Fantástica. Márcio Cléo tava com 290 inscritos, tô com 284. Agora perdi. Menina, perdeu logo, foi 6. Sou no meu canal, vou colar e ativar. Gente, ativa o sininho, assiste lá pro YouTube não tirar, gente. Canal RD Raquel, sua vez, Manu. Amiga, tenho novidade. Vou dar uma passadinha lá, tá, Manu? É que essa semana eu fiquei mais. Mas é rodando, que eu combinei com duas amigas para rodar as playlists, então só fiquei mais em um canal rodando a playlist delas. Mas eu vou voltar. Hoje eu já passei em alguns canais, mas eu vou voltar de novo em todos. Leda Mo, Canal RD, somos amigos. Canal RD falando, Sueli, eu sou. Raquel Emily, Manu Oliveira, colei em você. Leandra Santos, bom dia, Leandra. Seja bem-vinda, fica à vontade, minha linda. Alessandra Tavares. Ei, o Power Ranger chegou. Eita, meu Deus do céu. Bem-vinda, Lê. Fica à vontade, viu? Você já fez lá as necessidades antes de entrar na live, né, Lê? Pelo amor de Deus. Sueli Melo, canal 916. Sou fiel, ativei. Na RD ontem eu perdi 5, mas eu ativo. Eles que não. Eu perdi um de ontem pra hoje. Eu tava com 2,57. Hoje amanheci com 2,56. Só um só. Mas o game, gente, inscreve no meu canal, por favor. Bora lá, gente, ajudar o Márcio a chegar nos 300 hoje. Canal RD falando, Suelen, fui. Suelen falando, Márcio, já sou sua amiga. Suelen, canal, tamo junto. Raquel, canal RD. Já fui, ok? Márcio, Suelen, muito obrigada. Leda Romão, gente, tem que dar um tempinho, senão o patrão tira. Ontem tirou uns quatro aí, tô falando. É, Alessandra, ainda não me gusta, já já faço. Eita, Lê. Suela tá falando, Márcio, bora que bora, gente. Márcio tá falando com a Su. Banjo JF, Bano JF, bom dia, seja bem-vindo, fica à vontade, meu lindo. Mais um amiguinho chegando aí, gente, bora lá dar uma forcinha pro nosso amigo Bano JF, que ele vai estar tá devolvendo, tá bom? Leandra Santos, canal RD, colei. Leda Romão é porque tem que dar um tempo pra ativar, senão perde. Ou então, se for na mesma, é igual eu falo, se for na mesma hora, Ô Leda, então é só assistir um pedaço do vídeo do amigo lá que aí não perde.
Ontem eu fiquei sabendo que ele tem que assistir pelo menos 50% do vídeo do colega. Mas aí eu falei que eu ia ler. Ontem eu não li foi nada lá no negócio lá da plataforma. É, canais de Alessandra Tavares, quer ser minha amiga. Manu Oliveira, Raquel, Emily, somos amiga. Elinha Ramos, bom dia, Elinha. Seja bem-vinda, fica à vontade. Elinha, comecei hoje, tá, amiga? Comecei hoje em plena sexta-feira. Bom dia, Elinha. Seja bem-vinda, fica à vontade, tá, minha linda? Alessandra, onde é que eu entrei no YouTube pra ouvir sua live, você já tinha encerrado, Elinha. Alessandra Tavares falando, Sueli Miguxa, Leandro falando, Leda Romão, que nós nem sempre é os patrão, tem muita gente sem vergonha que não quer ver o amigo crescer também. É verdade, ô, canal RD. Pode ir lá no meu canal, que tem um menino, uns 500. Mas tem a mesma quantidade de gente inscrita no meu canal, que eu sou inscrita no canal, é aqui também. Ontem eu tava olhando, tá quase 3 mil canal que eu sou inscrito. Que eu tava dando uma olhada ontem. Ateliê Crochê com a Alessandra. Bom dia, querida. Bom dia, minha linda. Seja bem-vinda. Fica à vontade, Ateliê. Bora lá, gente. Também dá uma ajudinha aí com Ateliê Crochê com a Alessandra. É, Márcio Game. Gente, ajuda a bater a meta de 300. Bora lá, gente. Quem ainda não é amiguinho aí do Márcio Game, bora passar lá pra ajudar o colega. Sueli Mepron Leda, só trocar não tem nada a ver, amiga. Só não pode responder cartinha na mesma hora. Não peço comentário porque o povo tá botando spam. Verdade, Su. Hoje eu apaguei 3. Vim da live de tal, vim da outra live. Falei, eita Deus. Raquel Emily, Leandro Santos Colei, Camila Barbosa, Cleo, amigo, o que tu vai fazer no Natal? Nada, nada, Camilinha. Vou ficar em casa só, vou tipo assim, ficar só mais meu marido, minhas crianças. Vou comprar ali um quilinho de carne ali e assar em casa mesmo, só nós quatro. Não vou sair não, tá? Ouça a situação. Sueli Mello, mãe tá querendo que eu vou pra lá, mas não vou não. Sueli Mello, Alexandra Linda. Alessandra Linda, amiga. Canais de Leandra, 700. Elinha tá dando risada. Elinha, comecei, amiga. Valdeir Game. Oi, Valdeir. Seja bem-vindo. Fica à vontade, Valdeir. Mais um amiguinho chegando aí, gente. Bora chegar, bora subir o joinha da Cléo também, viu, gente? Leandra Santos também tá aí. Sueli, sofrência. Sofrência da porra. Eita, amiga. Daqui a pouco fica tudo normal de novo. Bora que bora, minha gente, vamos que vamos. Gente, calma aí que tá batendo ali no portão, eu já volto, tá? Não sai, gente, tá batendo no portão, eu vou voltar. Só vou travar aqui por causa das minhas crianças, que é terrível. Mas eu já volto, calma aí. Pronto, turma, voltei. Bora lá, meu povo, nem sei onde eu parei. Vamos lá, Su tá falando joinha na live, a Alessandra tá falando ateliê, oi. É, canal RD, tem gente que diz que cola e não veio aí, gente. Cuidado. Suta falando, cada spam até de ameaça, porque eu bani lá do rosto. Eita, Su. Raquel Emily tá falando, Leandra, fui lá. Leda é mesmo, sabia não. O povo disse que tem que dar. Eita, passou aqui. Gente do céu, vou perder todas as coisas aqui agora. Meu celular travou. Bora que bora. Vou ler todo mundo aí que entrou. Espera um pouquinho que eu vou ler, tá? Deixa o bendito do celular atualizar aqui. Vamos que vamos, gente. Chegou gente aí, Jane chegou. Obrigada, Jane. Seja bem-vinda. Fica à vontade, Jane. Bora lá, gente. Deixa eu ver aqui onde eu parei, lá em cima. Bora que bora, vamos que vamos. Vou ler de todo mundo, gente. Calma aí. Aqui. Bora lá, fica à vontade de fazer amizade. Aqui. Madá Silva, cheguei. Obrigada, Madá. Seja bem-vinda. Fica à vontade, Madá. Vegetariana Pobre Egg Dicas. Oi, Cléo. Bom dia a todos. Bom dia, vegetariana. Seja bem-vinda. Fica à vontade, minha linda. É, Bano tá falando. Suelen, colei. É isso aí, gente. Bora que bora, Madá. Jane Carvalho. Bom dia, Cléo. O meu positivo. Obrigada, Jane. Fica à vontade, minha linda. É, Madá Silva, miguxa. Leda Romão falando, Madá Silva, Márcio, gente, me ajuda, por favor. Bora lá ajudar o Márcio, gente. Jane Carvalho, bom dia, pessoal. Bora que bora, vamos que vamos. 11 pessoas, 19 joinha. É, Márcio tá falando, cadê? Passou. Tá passando tão rápido, senhor. Leda, sério, não, só não pode responder na mesma hora. Carta e o YouTube tira, ou se trocar e não ativar. O sino perde. Leandro falando, Leda, fui em você. Alessandra, canal, pronto, somos amigos. Jean, Márcio, vamos. Raquel, Emily, Alessandra Tavares, fui lá. Ateliê, Márcio Game, deixei. Márcio Game falando, já me embora. Não entendi, amigo. Canal RD, Madá Silva, vamos. Jean, ah, tá, Jane, bora. Bora que bora. Leda tá falando, Raquel, Emily,
Bora lá, gente! Joinha só que sobe. Obrigada pelo joinha quem tá deixando. É, Sul tá falando, mano, voa em você, ativou, chegou aqui no Gmail fiel. É, Alessandra, tem que ativar o sininho. Raquel tá falando, Jane, bom dia. Márcio, ativa o sininho. Jane falou, Márcio, colei sua vez. É, Márcio, tá, Jane, mas da Alessandra Miguxa, Sul falando, mano, 559 ativado. Jane, Márcio, eu já ativei. Márcio, Jane, pronto. Canais de verdade, eu sempre ativo pra pessoa não perder, mas tem gente que não pensa nos outros. Verdade, minha linda. Bando falando, Márcio, eu vou, sou fiel, você vai primeiro que é moderador. Camila Barbosa, Manu Oliveira, grudei em você. Leida falando, ateliê, crochê. Jane tá falando, ontem, Marco, tamo junto. Canal RD, Madaca no RD. Sueli, se não ativar o sino do outro YouTube, com tira com 24 horas. Canal RD, Madá Silva, vamos ser amigas. Alessandra falando, Raquel, ok, vou lá. É, Márcio Bano, 559, Jane, bom, olá, Bano, Company Music Mendes, olá, Cléo, oi, Company, bem-vindo, seja bem-vindo, fica à vontade, meu lindo. É, Sul falando, Bano é fiel, Leda, Camila Barbosa, Company, buenos dias a todos, buenos dias, Company, seja bem-vindo, tá, fica à vontade. É, cadê Lida, sumiu ali? Raquel tá falando, Alessandra Tavares, colei em você, Jane tá falando com Company, vamos, vegetariana, Net tá horrível, mas tamo junto. É, e hoje eu tô com medo do meu celular, viu, amiga? A Tele falando, Leda, colei. Sueli, vou compartilhar, esqueci. Obrigada, Su. Alessandra Tavares, Madame Guxa. Bando falando, Sueli, já ativei. Que nós demos a da Silva, colei e ativei. Márcio, gente, ativa o sininho, por favor. Company tá falando, Leda, te abracei. Vegetariano, pode vir, que ainda não é meu, quem não é meu amigo. Madá tá falando com a Leda. A Leda tá falando com o Company Music, colei. Já falando, Company, hello, Company falando, Alessandra, te abracei. Madarço falando, canal RD, vou lá, Alessandra, Raquel, vou colar agora e ativar o sininho. Ativa o meu também, senão o YouTube tira. Jane falando, Company, antigo, canal RD, vamos que vamos, dicas da Si. Olá, amiga, bom dia a todos, bom dia, dicas da Si, seja bem-vinda, fica à vontade, minha linda. Sueli Melbano, sim, eu fui, você veio também, chegou aqui. Company falando, Madá Silva, contigo. Thaís Freita, bom dia, pessoal. Bom dia, Thaís. Seja bem-vinda. Fica à vontade, Thaís. Mais uma amiguinha chegando aí, gente. Bora lá agarrar a Thaís. Canal RD, bom dia. É, Raquel, Emily, Alessandra Tavares, eu já ativei. Gente, vamos. Madá, vamos. Sueli, cola que eu colo. Só os fiéis, contador 1. É, Leda, tá? Leda, Bano. Canal RD, Thaís Freita, vamos. Mano, Márcio, tamo junto. Dá 5 minutos, tô aqui com vocês, já ativo. Campo Unido falando, Raquel, te abraço. Márcio, Bano, já, tamo junto. Dicas da Si, Campo Unido Music, vamos. Conseguiu dicas da Si. Jane Carvalho, Campo Unido, te abraço. Leda Romano falando, Raquel, Emily, vamos. É, Márcio, Bano, Campo Unido falando, Jane, olá. Jane falando com Company, dicas contigo. Alessandra Cleo, sabe como faço pra ver se se a pessoa me abraçou mesmo? Eu compartilho o trabalho da pessoa, depois vejo na lista dela pra ver se eu tô mesmo. Eita, amiga, eu vou dar pra fazer isso também, viu, Oli? É, Campanha falou, Jane, de abraço. Tá, vai lá, mamãe. É, Ateliê Sueli, ativei o sininho. Raquel Leda Ramos, fui lá. Falei, RD, vamos subir esse joinha, é isso aí. Live Planet, bom dia, Live Planet. Seja bem-vindo, fica à vontade, meu lindo. Mais um amiguinho chegando aí, gente, bora lá. Thaís Fredson, fui lá, RD. Jane falando com Company, yes. Alessandra Tavares, Raquel, eu também. Company está falando com a Jane. Canal RD também tá aí. Ateliê Crochê com a Alessandra, vamos. Sou fiel e tenho lista aberta. Company tá falando com a Thaís. Dicas da Si, Company. Jane Carvalho falando com Company. Canal RD, Thaís Freitas, vou aí. Papo de Cozinha com Lini Marques. Bom dia, meu povo. Bom dia, minha linda. Seja bem-vinda. Fique à vontade, Papo de Cozinha. Milena está. Bom dia, Milena. Seja bem-vinda também, minha linda. Fique à vontade, tá? Bando tá falando, Sueli, chegou já. Campo Bonito falando, Thaís, te abraço. Raquel, Emily. Canal RD, você não ativou o sino, amiga. Papo de Cozinha, cheguei com seu joinha, amiga. Obrigada, minha linda. Fique à vontade, tá, Papo de Cozinha? Bora que bora. Canal RD, Raquel, ativei sim. Live Planet, já deixando o like. Obrigada, meu lindo. Milene está, bom dia a todos. Thaís Freitas, cola em todos, Isa. Bom dia, Isa. Seja bem-vinda, fica à vontade. Dica da Cita falando, Milene está. Gente, bora deixando o joinha. Todo mundo deixando o joinha, tá?
Papo de cozinha tá falando, quero amigos, tenho lista aberta, grudo de verdade. Isa tá falando, bom dia a todos. Campo Nito tá falando com a Milene. Isa, Thaís, hello, Leda, papo de cozinha. Canal ideia, aí, gente, as notificações não chegam todas pra mim, só chegou duas até agora, mas tá subindo o canal RD. Milene está falando dicas. Kátia Brasil, Leão, bom dia, Kátia Brasil, seja bem-vinda, fica à vontade. Bora que bora fazer amizade, minha linda. Campo Nito falando, Isa, te abraço. Dica da Si, ainda não, amiga, ainda falta. Tá difícil, calma aí que eu já te ajudo, tá, linda? Raquel Emily, ok. Ok, canal RD, obrigada. Madá Silva, como assim, miguxa? Leda Romão, Isa, papo de cozinha, Leda, vou lá. Campo Nito falando, Kátia, contigo. Milene está falando, Thaís. Bono tá falando, Alessandra, vai que eu vou, amiga. Isa, Campo Nito, graças. Márcio, me ajuda a bater. Por favor, bater a meta de 300. Bora lá, gente, ajudar o Márcio. Jane, bora que bora. EVG, Rael. Bom dia a todos. Bom dia, meu lindo. Seja bem-vindo. Fica à vontade. Fica mais um amiguinho chegando. Tá, neném, vai sentar lá. Fica à vontade, viu? Ateliê Crochê falando, cola em mim, sou fiel. Thaís Freitas, Milene, fui lá. É, Campo Nito, vamos, papo de cozinha, Leda, já ativei seu sino, Raquel, as notificações chegou só uma pra mim. Eita, misericórdia. Isa falando com a Leda, Milene está, canal RD. Ateliê Crochê com a Alessandra, vamos. Jane, FG, Rael, fui lá e deixei um joinha, bom dia. Live Planet, vai até que horas a live? Vou ver se o celular aguentar, meu amigo, vou lá até umas 11 horas. Se aguentar, né? É, Isa falando, big like, obrigada, Isa. Campo Nito falando, Emily, Bano falando, macho, já amigo. Milene está falando, Leda, canal RD falando, Raquel, Emily, te disse. É, Alessandra, Raquel, sai e entra de novo. Ou vai no teu Gmail. Papo de cozinha falando, Thaís, eu fui no seu. Dica da Cis, sejamos fiéis, é isso aí. Rael tá falando, oi Jane, cola em mim. Canal RD tá subindo, mas não chega a notificação. Eita, Jesus, ai, pelo menos tá subindo, né? Jane Carvalho falando, Isa, bom dia, vamos. Thaís Freita, Campo de Colê, Milene falando com a Thaís, fui. Alessandra, canal, já te abracei. Jane FG, Rael, colo sim. Campo de Thaís Freita, te desde café. Isa tá falando, Jane, bom dia. Jane falando, Isa, vamos. Raquel, Emily, canal RD, a sua não chegou não, amiga. Milena, bora, tá espreita. Oi, Isa. Leda Romão, tô falando Live Planet, fui lá e ativei o sininho. Madá Silva, eu vejo pelo Gmail. É pelo Gmail mesmo, Madá. Marco Peixoto, bom dia, princesa Cléo. Libera esse celular, nem digo. Nem digo nada, vou deixar meu joinha aqui, princesa. Obrigada, Marco. Seja bem-vindo, fica à vontade. É Vigeto falando, eu vi sua mensagem, Rainha Jane. Jane falou, Isa, você colou. Sendo feliz, bom dia, sendo feliz. Seja bem-vindo, fica à vontade, meu anjo. Mais um amiguinho chegando aí, gente. Bora lá agarrar, sendo feliz. E quem tá entrando e não deixou o joinha, bora deixar o joinha da Cléo, tá? Tá, neném. Marco Peixoto falando, Milene está, bom dia, diva. Papo de cozinha com Lini falando, Raquel, colei. Raquel, Emily, só chegou da Alessandra Tavares. FG, Rael, Cléo Oliveira, bom dia, querida. Bom dia, meu lindo. Seja bem-vindo, tá? Fica à vontade pra fazer amizade. Quem não for amiguinho do Rael, gente, FG, Rael, bora lá ajudar ele, tá bom? Milene está tá falando, Marco, bom dia, Thaís Freitas, Jane Carvalho falando, FG. Mas pra mim só chegou uma notificação de sininho. Alessandra Tavares, Raquel, já fui, viu, linda? Marco Peixoto tá falando. Marco Peixoto tá falando, cadê, meu Deus? Milene está. Amor, aí, Campo Nito falando no canal RD. Te abraço e dicas da Cipra. Meu celular travou de novo, gente. Misericórdia. Bora lá que vamos que vamos. Ateliê Crochê tá aí falando. Chegando as notificações, papo de cozinha. Eu fui, Raquel. Alessandra, quer gente. Ô, Glória. Sendo feliz, Milena, colei. Leda, sendo feliz, fui lá e ativei. Jean Thaís, vamos. Marco Peixoto, Alessandra Tavares, bom dia. Isso aí, gente, vamos que vamos. Tem 7 pessoas, desculpa, gente, foi meu celular. Bora lá, vamos que vamos fazer amizade. Ai, como todo mundo já sabe, o povo até me espera, né? É, vamos que vamos. Milena, é verdade, Marco, já percebi também. Leda, Rodrigo, fui. Marco, Josi, Santos, de tudo um pouco. A Josi chegou aí, gente? Ai, meu Deus do céu, cadê? Passou aqui os comentários, quando vi foi de ninguém. Vamos que vamos, gente. Calma aí que eu vou ler de todo mundo aqui, que não sei quem chegou. Josi, minha linda, seja bem-vinda, fica à vontade. Receita da Lauri, tá bom. Receita da Lauri, seja bem-vinda, fica à vontade também, minha linda. Desculpa, gente, é meu celular.
Evgeta falando, dicas da CIA, eu estou observando essa estirada do patrão. Rodrigo Fit travou pra mim. Foi meu celular, Rodrigo, desculpa, tá? Seja bem-vindo, fica à vontade. Alessandra, hoje travou. É, gente, a vida da pobre aqui, é isso aí. Dicas da CIA falando, Thaís, vamos, amiga. Vegetariana falando, vamos, amigo, tô aqui esperando vocês no meu cantinho aqui, é fidelidade. Travou, mas voltou, meu povo, vamos que vamos. É, Jânio falando, Thaís Freita, por favor, marca o pessoal em vez de ir em primeiro no cantinho ajudar e vir depois aqui avisar. Não, prefere pôr os nomes aqui, depois não ajuda. Eu já topei essa estratégia. Que esperto, gente. Dona RD falando, Rodrigo, vamos. Dicas da CFG, tá fogo mesmo. Mas, gente, me ajuda, por favor. Bora lá, gente, ajudar o Márcio a bater os 300. Josi Santos, tudo um pouco. Dicas da CIA, colei em você, amiga fiel. Ô, gente, seja bem-vindo. Quem tá aí comigo, que entrou e eu não falei nada, desculpa, tá bom? É, Raquel Emily. É, Thaís Freitas, colei. Mas ainda tá travado. Gente, não voltou não, gente? Tá normal aí não? Milene está falando, é verdade, Marcos, já percebi também. Leda, irmão, Rodrigo. Falando com o Rodrigo, a Leda, Marcos, Josi. Um pouco, bom dia, não se fala, princesa. Voltou. Raquel tá falando aqui também está travado. Gente, não voltou não? Alessandro, Marco, pois é, e ainda deixa Espanha e não se inscreve. Papo de cozinha, fui lá, Laurício, linda. É, Leda, Milene, você foi lá? É, Leda falou, Milena, você foi lá, dica da CIA, Josi Santos, Milena, travou. Gente, não. Milena falou que voltou. Tá normal. Tem um monte de gente falando que travou aí. Alessandro, travado aqui ainda. É, Jane Cavalo, bora que bora. Márcio Game, sai e entra no vídeo. É isso aí. Canal RD falando, Marco Peixoto, eu mesmo prefiro perguntar se a pessoa quer ser meu amigo, para depois eu ir, para ter a certeza se ela quer ou não, cada um faz do seu jeito. Verdade, minha linda. Canal Receita da Lari, bom dia, Milena está. Leda, fui sim, minha lista é aberta. É, Marco Peixoto, Alessandra Tavares, sim, eu já topei essa outra estratégia desse povo, nem ativo o sininho, nem nada. Leda tá falando, papo de cozinha, você foi lá? Jane, eu vou em todos, papo de cozinha, bota pra subir, dicas assim, vamos, meu povo. É, Márcio Games fala, me ajuda, gente. Josi Santos, dicas da CI. Papo de cozinha, eu ativo o sino de todos. Marco Peixoto falando, RD, bom dia, mas já és meu amigo. Alessandra falando, canal, isso mesmo. Papo de cozinha e colo pra sempre. Ô, gente, se meu celular travar, aí vocês podem esperar que eu sempre volto. Quando eu não volto, eu aviso, tá? É, mas bora que bora. Leandro falando, bom dia, dicas da CI. Josi falou, meu amor, tô aqui. Obrigada, Josi. Receita da Laura, obrigada. Bora, dica da CI também tá aí, gente. A dica da CI tá quase batendo um carro, bora lá ajudar ela. Sendo feliz, Alessandra, colei, Thaís Freitas. Oi, Leda, Marcos, Jojo, Santos, tudo um pouco. Ufa, eita, sumiu. Eu amo tu, bebê. Receita da Laure, bom dia, amiga Aline. Papo de cozinha, Marcos, ela é fiel, gente. Bora que bora. Thaís falou, voltou. Leda, oi, Thaís, sou fiel. Josi, Marcos, Josi, tá normal. É, sendo feliz, falando, Josi Santos, colei, papo de cozinha. Sendo feliz, eu ativei o seu sino. Milene está, voltou. Ai, Jesus. Bora que bora, Receita lá falando que voltou também. Papo de cozinha apareceu pra mim, não está travado. Sendo feliz, papo de cozinha, ativei também. Receita da Laura, Leda Romão, obrigada, vou conferir. É, cadê aqui? Leda Romão, vamos lá, meu povo, tá esperando. Raquel, colei. É, Josi, sendo feliz, colei também, não pode desgrudar, hein? Papo de cozinha, obrigada, sendo feliz, Marco Choclé, eu subi pra 40 joinha, Morena Linda. Obrigada, Marco, obrigada, viu, meu anjo? Ainda não assisti seu vídeo não, mas daqui a pouco, quando eu terminar a live aqui, eu vou colocar pros meninos assistir, tá, Marco? É, canal RD, Josi Santos, vamos, dicas da CIA, gentileza, gera gentileza, que eu acordei já vim fazer live. Só dei café pras crianças e vim fazer a live. Raquel, minha amiga, vou sair um pouco, vou tomar café. Tá bom, Raquel, fica à vontade, minha linda. Bora que bora. Nena está falando, bora. Eita, passou, foi tudo aqui de novo. Leda Romão, vou colar em todas as receitas da Laura. Leda, não aumentou ninguém. Você ativou o sininho. Josi, canal RD, colei em você. Tá aí, Josi Santos, colei. Marco, receita da Laura aqui não aumentou de ninguém. Bora que bora. Eliane Biscuit. Oi, minha linda. Seja bem-vinda. Fica à vontade, Eliane Biscuit. Mais uma amiguinha aí, gente. Desculpa se não falei com você lá em cima, ô Eliane. Receita da Laura, pessoal, se não ativar o sino, o YouTube não valida. Marcos Chufel, fica à vontade, amore.
É, bora que bora. Dica da Similena, ok. Papo de cozinha falando, bora que bora. Canal RD, Josi Santos, pode ser que não ative o sino, mas não tem como saber, porque nem tudo chega notificação. Desde que estou na live, chegou só duas notificações. Eita. Receita da Marco, eu não sou inscrita em você. Alexandra Tavares, hoje, cadê a amiga Suela? Ela tava aqui, já saiu, amiga. Papo de cozinha falou, deixa o joinha da Cléo. É isso aí, gente, bora deixar meu joinha. Sendo feliz, eu sou fiel, está aberta. Leda falando, receita da Laura, eu já era sua amiga, mas atuei de novo. Receita da Laura ainda. Marco Peixoto, Alessandra Tavares, quer que venhas me ajudar também, amor. Josi Thaís Freita, colei em você. Dicas da Si, tá aí, gente, bora lá ajudar. Dicas da Si. É, Marco Peixoto, receita da Laura, se fores fiel, vem em mim, amigo, que sou fiel. Eu ativo o mesmo sininho. Márcio tá falando, tô 286, me ajuda a bater a meta de 300. Bora lá, gente, quem não é amiguinho aí do Márcio Game? Bora lá, vai ajudar ele a bater a meta de 300, gente. Falta pouquinho, bora lá. Eliane está com dicas, fui, ok. Eliane, já dei meu joinha. Obrigada, Eliane, fica à vontade, tá bom, minha linda? Tá aí, feito ali. Eliane, colei. É, Alessandra, Cleo, vou sair agora. Eita, Alessandra, começou a diarreia. Leda Romão, receita da Laura, ativei novamente porque já sou sua amiga. Josi falando, tem como saber sim, minha linda. Dica da Silvana, meu povo. Marina Pinho, bom dia, Marina. Seja bem-vinda, fica à vontade, Marina. Josi falando, eu olho direto na minha lista de amigos, não adianta me enganarem. Marco Peixoto, Alessandro Tavares, misericórdia. Mas receita da Laura, Marco Peixoto, colei em você. Leda falando, Alessandro Tavares, você é muito sincera. Né? Tá aí, Freita. Marcos Colé, Alessandra tá dando risada com o Marco. Papo de cozinha, cadê você, Márcio? Aí, Márcio, aparece, meu anjo. Casinha da Beth, buenos dias, casinha da Beth. Seja bem-vinda, fica à vontade, minha linda. Gente, bora pôr o joinha pra subir, meu povo. É, Marco Peixoto, receita da Lara, vi que subiu, amiga. Vou agarrar você com força. Alessandra falando, Leda, já tô, misericórdia. Canal RB Josi aí com... Josi aí, cada um com seus problemas. Tem uma lista aberta, não precisa esconder. É verdade, gente. Dica da assim, Márcio Game, vamos, papo de cozinha. Já sou grudada em todos aqui. Márcio, gente, me ajuda, por favor. Me ajuda a bater a meta de 300. Quem ainda não é amiguinha do Márcio Game, gente? Bora lá ajudar ele. Receita da Laura, colei. Colei, Leda Romão. Daqui a pouco deixa o carro. Casinha da Beth tá aí, gente. Bora lá agarrar a casinha da Beth. Marina Pinho, Cléo, vou ter que sair, mas quem deixar recado pra mim, depois vou lá sem falta, ok? Obrigada, Marina. Obrigada por ter passado, viu, minha linda? Fique à vontade. É, Márcio, ele falando, dicas da C, 998. Gente, falta dois amiguinhos pra dicas da C bater 1K. Bora lá ajudar ela, gente. Dicas da C falando, Márcio, fui lá, receita Laura de nada, Márcio. Alessandra Leda, já tô colada em tu, Márcio, dicas da C. 997, sua vez. É, Alessandra, Cléo tem papel. Ih, Alessandra ainda não comprou, amiga. Vem buscar, Lê. Josi está falando, tem muita gente fiel, mas tem muita gente que não é também. Verdade. Casinha da Beth, alguém aqui não é meu amiguinho? Vamos ser. Thaís Freita, Márcio Game, colei. Ali, papo de cozinha. Márcio, eu fui lá, te espero agora. Dica da C, já fui, Márcio. É, Márcio falando, Thaís, te ajudei. Uderlita, hi, Uderlita, seja bem-vinda, fica à vontade, minha linda. Mais uma amiguinha chegando aí, bora deixar o positivo da Kel, travou nos 41, minha gente. Bora que bora. É, Márcio falando, dica da City, ajudei, que na RD, casinha da Beth, vamos, Josi, falando, casinha da Beth, colei em você, amiga. Receita da Laura, quem colar em mim, deixa carta que vou no lar de todos. Thaís tá falando, casinha da Beth, papo de cozinha, Márcio, eu fui lá. Bora, gente. Marina Pinto falando, Márcio Game, Márcio Game com papo de cozinha também, fui lá no seu. Bora lá, gente, bora lá, bora lá, bora lá. É, Marina Pinho foi no Márcio. Dicas da Si. Vai, celular, aqui, vamos aí. Dicas da Si, Márcio, você se enganou, falta 28. Eita, meu Deus, deixa eu olhar aqui. Que... tá 990, não sei quanto lá, calma aí. 978, mesmo assim tá perto, bora lá, gente, ajudar dicas da Si. Ela vai ter a meta, que se todo mundo que tiver aí não for amiguinho, ela consegue bater ainda hoje. Meu celular vai travar de novo, misericórdia, gente.
Calma aí que eu volto, pessoal. E se continuar assim, hoje tá tenso, viu? Alessandro, tá doendo, Alessandra? Mas... Voltei. Ai, acho que eu não... Dá pra... Se tem de novo, eu já não volto. Então, eu já me estressei hoje, já. Mamãe, tá osso hoje. Café. Já tomou café, para de graça. Só vamos pouco. Que vamos, aqui ainda tá travado. Voltei. Vida de artesão. Oi, gente, bom dia, vida de artesão. Seja bem-vinda, fica à vontade. Gente, voltei. Voltou, povo? Mal aí? Bom dia, vida de artesã. Seja bem-vinda. Fica à vontade. Vou foi embora. Oxe, é, amiga, que esse celular aqui tá osso, viu? Com esse celular aqui tá complicado, cara. Voltou, amigo. Já, aleluia. Ah, hoje eu não sei o que, que é que tá acontecendo. Hoje é a segunda vez, já. Vamos que vamos, gente. Tudo bem sim, ó, vida de artesã. E você, minha linda? Fora o celular enchendo o saco aqui, tá tudo bem, né? Olha, 42 minutos de live e o celular já tá desse jeito. Bora que bora, vamos que vamos. Vida de artesã, tudo bem? Marco, deixa eu receita da Laura, ok, amiga? É, Josum, vida de artesã, vamos. Eliane, vida de artesã, te visitei. Alessandra, vou cuidar, amiga, daqui a pouco a professora de reforço do meu filho chega, cheiro. Tá bom, Ale, obrigada por ter vindo, tá, minha linda? Obrigada, vai com Deus e volte sempre. É, bora aqui, bora, vida de artesã. Josi Santos, tia um pouco, colei, amiga. Thaís agora sim voltou. Diga assim, vamos que vamos, Brasil. Marco Peixoto e o Derlita. É, amiga, vida de artesã, Eliane, vou lá, Josi, colei, amiga, e não desgrudo mais, amiga, artesã. Papo de cozinha, pessoal, e o Delito foi com o Marco. Ai, gente, deu tão um desânimo já. Vida de artesã, Eliane, colei em você, amiga. Quando ela for embora, eu volto. Se você ainda estiver aqui. Ah, Alessia, o celular começar a ficar desse jeito aqui, não dá não. Porque não tem nenhuma hora de live, já travou duas vezes. Bora que bora, gente. O Dali tá falando, foi desejar ele positivo. Eita, Marco. É, faço cozinha aí. E o Derlita, te ajudei. Me ajuda agora, e o Derlita. Papo de cozinha foi lá. Marco, Cléo, esse celular não vai com minha... Ei, lá. Tá complicado, viu, Marco? Tá estreito. Vida de artesã, colei. Dica da seguinte, falando com o Derlita. Acho que é porque esse dia eu tô deixando ele muito, sabe, rodando a playlist das meninas. Aí fica celular aqui, nesse que eu tô fazendo a live, e da outra fica aqui. Então acho que ele tá... Eu tô forçando muito ele. Thaís Freita, vida de artesã, colei, dica da Cia, Berlita, Alessandra, já deram um dislike. Já? Misericórdia! Que maravilha! Vida de artesã tá falando. Thaís Freita, vou lá, amiga. Bora que bora. Será que nem duas horas de live eu vou fazer hoje? Aí não dá também, né? Bora que bora, gente. Calma aí, deixa eu colocar esse trem no carregador. Ver se fica pelo menos mais um pouco, né? Calma aí. Eu tirei do carregador e não coloquei. Mas tá aquecendo, vou ver. Marco Cleo, ontem foi a prova que ele não gosta de mim. Nós estávamos lendo o comentário do celular. Eita!
Eita, mas quando eu vi, depois você mandou um comentário lá, eu fui ver o final da live lá e eu vi. Naquela hora dele tinha descarregado, mas... Vida dessas homens que vamos, tá estreita, libermita, colei, dica da assim, gentileza. Gente, 7 pessoas na live, todo mundo já é amiguinha da dica da assim. Perfeita, tá lá, saindo aqui, amiga Cléo, vou me ocupar agora, fique todos com Deus. Obrigada, Laura, vai com Deus também, minha linda. Volte sempre, viu? Obrigada pela presença. Bora que bora, vamos que vamos. Bora lá, gente, ajudar dicas da Sim. Beijos, amiga. Tchau, Lauri. Falta 2 amiguinhos para 980, a dica da Sim. Bora lá ajudar ela. Cléo, mas sou assim, como falei, sei usar duas caras, sou como... Calma aí, sou como seu. Você é verdade. É verdade, Marco. Tem que ser assim, né? Bora que bora, vamos que vamos! Roberto Mariano, bom dia, madrugou hoje. Bom dia, Roberto. Seja bem-vindo, fica à vontade. Eu comecei, acho que eu comecei, eram umas 7 horas, 7 e pouco. Era em 7 e pouco que eu comecei. Seja bem-vinda, porque agora a minha menina não vai pra escola. Então eu dá pra começar mais cedo, mas o celular também começou a encher o saco mais cedo hoje também. Obrigada pelo joinha, Roberto. Aí, gente, que não conhece o cantinho do Roberto Mariano, pode passar, viu? Super fiel. Vida de artesão, receita da Laura. Bom dia, amiga. Josefa, vamos que vamos. Vida de artesão, Roberto Mariano, bom dia. Vida de artesão falando com o Roberto. Bora que bora, gente. Gente, falta 2 amiguinhos pra dicas da Cid bater 980. Bora lá ajudar ela. Vamos que vamos, Marco Ancléo. Quem gostar de mim como sou, tem um amigo para toda a vida. Verdade, Marco. Falando isso lá, o vídeo, na verdade o vídeo nem foi eu que assisti. Como é tipo desenho ali, né, que assistiu com as crianças. Sentou ali no sofá e ficou os dois assistindo, graças a Deus. 1 hora de descanso. É, Vida de Artesã tá falando, receita da Laura, e você já é minha amiga. Dica da Silva, Roberto Mariano, bom dia, amigo. Roberto falando, bom dia, Vida de Artesã. É, Marco Júlio, Vida de Artesã, bom dia, amiga. Bora que bora, gente. Vida de Artesã colou no Roberto Mariano e Roberto. Bora que bora, vamos que vamos. Esse lá tem que aguentar fazer pelo menos 2 horas hoje de novo, viu? Tô precisando das minhas horas, gente. Misericórdia. É, Roberto, bom dia, Vida de Artesã. Marco Júlio, Vida de Artesã, bom dia. Já tô lendo tudo de novo. É assim mesmo. É Vida de Artesã. Marco Beijão, bom dia. Marco Cléo Oliveira, que sucesso quer que tiver. Ai, meu Deus do céu. Porque enquanto ele estava assistindo, Marco, eu estava cuidando da casa. É, vamos que vamos. Marco, Vida de Artesã, Thaís, vamos. Thaís, você já é amiguinha da Dicas da Sim, minha linda? Vamos, Marco Peixoto, Vida de Artesã, tu saiu do meu cantinho. Bora que bora, vamos que vamos. Dicas da Sim, vamos que vamos. Já aumentou mais alguma coisa aí, Dicas da Sim? Já é, amiga? Então bora lá caçar a gente que não é ainda, tá? Deixa eu ver aqui. Bora compartilhar a live aí, quem tem comunidade, pra vir gente nova pra ajudar dicas da CIA aí, meu povo. Vida de artesão falando, Marco Peixoto, não, não, tá doido. Eita, Marco. Bora que bora, vamos que vamos. Josi, gente, vou tentar dormir um pouco. Ainda não dormi, amanheci o dia acordada. Nossa cabeça tá doendo. Tá bom, Josi, vai lá, minha linda. Melhoras, viu? Vai com Deus e obrigada por ter ficado esse tempo aqui comigo. É, Roberto, já sou amigo da Dicas da Si. É isso aí, Roberto. Mas me ajuda, por favor. Vai lá ajudar o Márcio, gente, bater a meta 300 hoje. Vida de Artesã, Roberto, Mariano, tamo junto. Marco, fechou. Vida de Artesã, é preciso me chamar de dois. Eita, gente. É, Márcio Game falando, sou fiel. Josi Dicas da Si, já sou sua amiga. Vida de Artesã tá dando risada. Diga assim, eu sei, amigo Marco, tô ali cumprimentando. É, Vida de Artesã, olha que te puxa as orelhas, viu? Ai, Marco. Bora, meu povo. Foi tudo embora.
Enquanto esse celular estiver assim, minha live vai ser uma tragédia, viu? Tá tão boa, tanta gente. Bora que bora, vamos que vamos! Vamos que vamos! Roberto, olha, Márcio, Roberto Mariano foi lá. Vida de acesa, bota pra subir, minha gente. Josi tá aí, beijo, Josi. Melhoras, minha linda. Marco Dicos da Cia, meia hora que falei com ela e só agora me fala. Eita, Marco. Vamos lá, gente. É, Eliane Bisque, receita da Laura e colei. É Marco, Eliane Bisque, bom dia, minha amiga. É que ainda há pouco tava passando tão rápido os comentários que a gente não tava vendo era nada. Bora lá, gente. Bora que bora. A dica da cidade dando risada aí, Marco. Ai, ai. Marco, esse mundo anda mesmo é perdido. O mundo velho tá perdido, Marco. Ai, ai, Eliane disse que oi, Marco Peixoto. Bora, bora, gente. Bora que bora, vamos que vamos. J.I.E. Filmes e Vlogs. Bom dia a todos da live. Bom dia, meu lindo. Seja bem-vinda, minha linda. Fica, seja bem-vinda, fica à vontade. Filmes e Vlogs, J.E. Filmes e Vlogs. Bora lá, gente, ajudar nosso amiguinho. Ou nossa amiguinha, né? Marco Peixoto tá lendo biscuit. É, tá aí, já colei em todos e ativei o sininho. Dica assim, na verdade, eu falei com o Roberto Mariano. Jota, já deixei meu joinha. Obrigada, minha linda. Subiu aqui, viu? Márcio Game 292. Gente, vamos que vamos. Aí, gente, falta 8. Pro Márcio Game bater a meta de 300. Bora lá ajudar ele. Roberto, a live sua já tá bombando. Não pode desanimar ou sumir. É, Roberto, o problema é o celular já desligou hoje duas vezes sozinho, Roberto. Já travou duas vezes, já foi três, esse abençoado. Aí, tipo assim, as pessoas não têm paciência de esperar eu voltar, entendeu? E todo mundo sai. Marco Peixoto, Dica Garcia, andas a sonhar comigo, então. É, filmes e vlogs, vamos que vamos, galera. Dica Garcia, quer ficar, Marcos? Marco Peixoto, Dica Garcia. Bora que bora, gente, 7 pessoas, 44 joinha. Bora lá ajudar a amiguinha que chegou agora aí, ó. Filmes e vlogs, o Márcio, que falta 8. Ô, Márcio, você viu que eu fui lá ontem, né, Márcio? Com as outras contas. Acho que eu fui, sim. É, filmes e vlogs tá falando, Márcio, bom dia. Bora que bora, vamos que vamos. Márcio falando, bom dia, filme, Dicas da Cia, Marco, um dia eu vou aprender a botar o nome vermelho. Como assim o nome vermelho? Bora, gente, vamos que vamos. Rê Santos, oi, bom dia, já cheguei, deixando o like. Obrigada, Rê, seja bem-vinda, fica à vontade, minha linda. Mais uma amiguinha chegando aí, gente, bora lá agarrar. Rê Santos, é, Josi tá falando, beijos, viu, Marco, pra você não puxar minha orelha. Ai, Márcio Games, tá no Bom Dia Filmes e Blog. Ali entra Márcio Games, fui lá. Marco Cleo Oliveira só não consegue sorrir comigo. Essa, vamos que vamos. É, Dica da Cia ainda está. Ah, tá. Márcio, tá. Bifi, vou lá. Bora lá ajudar o Márcio, gente. Falta 8. Falta quanto, Márcio? Vai falando aí, tá? Marco Peixoto falando, Josi, tudo um pouco, eu amo que tu me puxes das minhas orelhas, amor. Thaís Freitas falando, Rê Santos, colei. A Rê tá dando risada, mas falando, biscuit, pronto, mais um. Dica da Cia, vamos que vamos. Falta muito, aí, deixa eu ver, Dica da Cia, falta muito. Tô com 293, falta 7. Falta 7 para 300, lá no Márcio, gente. A Dica da Cia não aumentou nenhum, Dica da Cia, 978 ainda. Bora lá, gente! Márcio tá falando filmes e blocos. Márcio, só falta 5 agora, aí, Márcio. É, Marco Peixoto falando Dicas da Cia, Peixoto. Marco Peixoto, mais tu já linda.
Rê Santos, tá aí, escolhendo você. Josi falando, tchauzinho, já estou com saudade de você. Tchau, Josi, vai com Deus, minha linda. Márcio Filme, sim. Marco Peixoto, Rê, bom dia ainda, as minhas amigas, eu sumiço. Marco Josi, um mãe, pouco mãe, estacionada. Mãe, olha o que o Felipe fez comigo. Um banho. Um banho, é, começa pra você ver. É, o banho de Márcio falando 295, bora aí, gente, falta 5, gente. Quem aí ainda não é amiguinho do Márcio Gamer? Bora lá. Eita, o Dicas da Cita osso, viu, amigo? Bora que bora aí, gente. Quem ainda não é amiguinho aí também da Dicas da Cita, dá uma olhadinha aí, ó. As 7 pessoas que tá na live, todo mundo dá uma olhadinha aí. E vê se já é amiguinha dela, Dicas da Si. É, J, Filmes e Valfano, vamos que vamos. Marco Peixoto, já sou sua parceira, bom dia. Marco Josi, tu sim, amore. Bora que bora. Bora, povo, por quem, Marcos? Gente, o celular vai desligar de novo, não sai não, por favor. Vou tacar esse celular no chão, vocês vão ver. Calma aí, não sai não. Por aí, quem entrou? Davidson! Oi, Davidson! Seja bem-vindo, fica à vontade, Davidson. Gente, voltei! Voltei! Oi, quando a sem encerrar a live? Travou! Gente, tô de volta. Voltou. Aleluia, Márcia. É assim, meu amigo. É assim. Tá, osso. Bora, gente. Cadê o povo? É, dessa vez ninguém saiu, não. Voltei, Thaís. Bora, bora, bora. Já tá aí. Obrigada, Rê. Bora, povo. Vamos que vamos, linda. Davidson, travou, Davidson, o celular aqui de novo. Esse abençoado, meu. Voltei, tá vendo, Roberto? Por que que estressa, Roberto? É isso aí, ele trava. Aí, tipo assim, agora o povo ficou, mas tem vez que o povo, tipo, não tem paciência de esperar eu voltar, entendeu? E olha que eu nem demoro tanto, né? 11 pessoas, 46 joinha, bora que bora, voltei. Marco Peixoto, Davidson, bom dia. Josi tá falando. Josi ainda tá aí, Josi. Rê Santos, eu também, desde Marco Peixoto. É nóis, tamo junto. Rê Santos falando, J.E., tamo junto. Vida de Roberto Mariano, colei em você. Josi falando, Marcos, Dicas da Cisson. Bora lá ajudar, Dicas da Cisson, gente. Amor, que vamos, deve ser, não é não, Roberto, é o celular que ele desliga, o celular desliga. É, cadê aqui, Marcos Josi, depois fala, ok, princesa, mas falta mais 5, ajuda aí, gente, bora lá ajudar o Márcio, falta 5 para 300, vamos que vamos, Márcio Cléo, eu não a deixo ir embora, Josi, Thais Davidson, colei. Rei Bananinha, oi, Rei Bananinha, seja bem-vinda, fica à vontade, minha linda. Vamos que vamos. É, Josi falando, Marco, não me deixa sair. Davidson, diga da si, ok, amiga, deixa a cartinha, por favor. Rei Bananinha, joinha, obrigada pelo joinha, o Rei, fica à vontade, tá? Rê Santos, Marco Peixoto. Marco Peixoto, Josi Santos, todo um pouco, falamos a mesma coisa. Eita, diga da si, ok, Davidson. A Josi tá dando risada, Roberto Marinho, daqui a pouco a artesã não pode ir ao mesmo tempo. Filmes e vlog, vamos que vamos, galera. Deus tá aí. Ok, amiga, tamo juntos. É, mais 4, gente. 12 pessoas na live, 4 pessoas que tá aí. Já todo mundo... Vai lá, gente, dá uma olhadinha aí no cantinho do Márcio. Bora ajudar ele a bater a meta de 300. Marco Peixoto, Josi, estamos de tudo um pouco. Estamos em sintonia, é isso aí. Vânia tá aí. Bom dia, Vânia. Vânia Molinas Artes, bom dia. Seja bem-vinda, fica à vontade. Obrigada pela presença e obrigada pelo joinha que você vai deixar, né, amiga? Fica à vontade, viu? Quem é amiguinha da Vânia Molina, gente, bora passar lá pra ajudar a amiga.
Davidson tá falando, joinha na amiga. Thaís Freitas tá aí. Rei, bananinha, dicas da Cí. Tá aí, meu povo. Bora lá ajudar a dicas da Cí. Falta um pouquinho pra ela bater os 1K, gente. Fazer 1K, bora lá ajudar. Rei, bananinha, tá aí. Marco Peixoto, Josi. É, Kerzia Mori. Márcio, gente, mais 4. Bora que bora ajudando aí. Bora lá, gente. 9 pessoas na live. Bora. Quer dizer, 8, né? 8 pessoas na live, bora lá ver. Todo mundo que tá aí, dá uma olhadinha se já é amiguinho aí do Márcio Game. Falta 4 pra ele bater um K, não, meu Deus do céu. 300. Bora lá, gente. Falta 4 pro Márcio fazer 300 amigos, bora. Obrigada pelo joinha, Vânia. Bora lá, gente. 4 pessoas pro Márcio fazer 300 amiguinhos. Vamos! Dicas da Cí também tá aí. Bora lá ajudar a Dicas da Cí. Aumentou a Dicas da Cí? Alguma coisa? Aumentou um. Falta um para 980. A Dicas da Cí. Gente, das 8 pessoas que tá aí, todo mundo já é amiguinha do Márcio Game? Quem for, coloca assim. Quem for, coloca aí que já é amigo dele. Aí eu paro de chamar. É, dicas das... É, filmes e vlogs. Dicas da Cico Ler, mas eu vou ter que passar no de vocês com outra conta, porque essa tá bugada ainda. Eita, bananinha. Tá espreito, vamos. Dicas da Cí já é, Marco já é, Thaís já é, Vânia eu sou, sim, fui lá, Roberto. Eita, já quase todo mundo já é, o Márcio. Bora que bora, Ruth Oliveira, bom dia Ruth, seja bem-vinda, fica à vontade Ruth. Mais uma amiguinha chegando aí, gente, bora lá agarrar Ruth Oliveira. Deixa a cartinha pra mim que vou em todos, bora deixar o joinha da Cléo, Ruth. Bora que bora, mais 3. Ruth, você já é amiguinha aí do Márcio Game? Falta 3 para ele bater a meta de 300. Bora lá ajudar ele. Bora, bora, gente. Vamos, gente. Bora ajudar o povo. Mais 8. Pra você, amiga, bateu os 3, né? 3K. Rebaninha, falta 8 pra 3K, gente. Bora lá. Márcio Game. Gente, sou fiel. Pode acreditar. Verdade, gente. Pode acreditar. Se não fosse fiel, não tava de azulzinho, não, viu? Ruth Oliveira. Marco, amigo, vai lá ver meu projeto novo. Da Cita aí, gente. Pra 2840. Então tá quase. Vamos, gente. 3 pessoas. O povo tá indo embora. O povo parece que não gosta de ajudar. Vamos. Bora, bora, bora! O Ruth tá falando, deixa a carta pra mim, gatinha pra mim. 4 pessoas na live. Marco, Ruth, também já estou a começar a ter trabalho novo, amiguinha. É, filmes e vlogs, deixa da, dicas da Cí, já fui, amiga. Eliane, Vânia Molinas, Arte Colei, dicas da Cí, verdade. Tem pessoas que só enganam. É, dicas da Cí. Tá osso, viu? Dicas da Cí, desceu um seu aí ou impressão minha? Acho que da pouco eu olhei, tava 978 e 79, tá 978. Dá uma olhada aí pra você ver. Gente, gente. Marco Cleo, a mim falta 300 pra 2000. Eita, Marco. Tá complicado. Bora, gente. Tô chorando. Chorando só mais 3. Pra 400 ou pra 300? Pra 300.
Ai, Deus do céu. Bora lá, gente. Bora, bora, bora! Dicas da Cid falando J.A. Filme escolhei. E aí, então o meu tá subindo. Vânia falando obrigada, Eliene. Mas ops, 300, hein, Vânia? Porque foi eu que fui ver se subia pra eu ir colar com ela. Subiu, ô amiga? Eu foi o que vi errado, ô Dicas da Cid? Marco, já se pode pôr num... Deixa pra lá, Marco. Vamos que vamos, mas vai, gente, ajuda aí. Jota Filmes, eu vou no trabalho dos amigos, ativo e deixo cartas. Para aí de bater! Tá aí, 880. Bora, povo! Ô Felipe! Pode pôr, Marco, dá nada não. Bora deixar isso pra lá, bora tipo assim, apagar só quando for igual quando o YouTube colocar em cinza. Ou então quando tiver muito repetido, tá bom? Aqueles palavrão aí, pode apagar, mas deixa. Quatro pessoas. E o povo tá indo embora. Gente, eu tenho que fazer 2 horas de live hoje, gente. Essas horas minhas tem que aumentar, em nome de Jesus. Ok, vocês avisam quando é assim. Tá bom. Mas vocês já sabem, né, Marcos? Não precisa nem avisar também, né? Gente, meu cabelo tá uma tragédia. Olha o tamanho lindo. Meu cabelo. Vou dar uma arrumada no meu cabelo hoje. Nossa, vocês hoje tá que tá, viu, Camille e Felipe? Ô, mãe, eu tô aqui assistindo. É Felipe. Os Baratinados Oficial, bom dia, pessoal. Bom dia, Os Baratinados. Seja bem-vindo, fica à vontade. Aí, gente, chegou um amiguinho aí, ó. Dá uma olhada aí quem é amiguinho do Os Baratinados. Quem não é, né, na verdade. Amiguinho dos Baratinados, e bora lá agarrar ele. Bora, bora, gente. Obrigada pelo joinha, meu amigo. Vamos que vamos, tá falando bom dia, Rudy. Tem trabalho novo, meus amores. É, mas Cléo, o Márcio anda a ocultar. Márcio, deixa isso comigo. Com? Márcio anda a ocultar, Márcio, deixa isso comigo. Tá ocultando o que aí, meu Deus do céu? Os Baratinados falando... Oh, quer dizer, Márcio falando, os Baratinados, me ajuda. Nossa, 1h10 de live. Meu celular não vai aguentar fazer 2 horas, não, se pidanha. Bora que bora. Dica da Si foi nos Baratinados. Tá, a Ruth tá espreitas, mas não, eu queria ver a mensagem da pessoa. Bora, gente. Bora que bora. Vamos que vamos. Que era número, Márcio. Ai, ai. Filmes e Brocan Ruth, bom dia, amiga. A Ducas da Cina não veio. As dicas da Si não veio. Eita, vai lá, dicas da Si na Rei Bananinha. Mas só falta 3, gente. 8 pessoas na live. Todo mundo aí já é amiguinha do Márcio. É, Márcio, quando é em cinza é pra ocultar pra revisão. Só isso, eu trato disso. Márcio falando, tá, dicas da Si. Bora, gente, falta 3 pro Márcio.
Vânia tá falando, só recebi uma notificação, pessoal. Ajuda aí, por favor. Vânia, mas subiu, Vânia? Que às vezes não chega a notificação, mas sobe, entendeu? Amiga, desculpa, amiga, fui lá agora. Ih, ô rei, foi lá já. Filmes e Vlog falando, hey, bom dia. Bora lá, gente. Eita. Tá querendo ajudar aqui o Márcio, mas a dicas da Si, mas tem pouca gente. Bora que bora, vamos que vamos. É, cadê? Hey, Banana, dicas da Si, sem problema, obrigada. Mas Vânia, ajuda aí. Marco, Cleo, estou a ter ciúme desse ursinho. Ai, meu Deus, cor mais linda aqui do olho azul. Tem um olho azul, olha que cor mais linda. Eita, Marco. Marco, dá, olha tudo, né, Marco? Bora que bora, vamos que vamos. Sabe se eu te abracei lá com minhas contas dicas da Si, com as outras três? Ontem eu fui, não lembro. Depois eu vou dar uma olhada. Porque senão eu vou com a... Eu vou com as três contas. Diga assim, amiga, o que vale a intenção. É, Marco Cleo... É, provoca. Ai, Marco. Vamos, gente. Vamos compartilhar a live. Bora chamar o povo. Será que eu acho que eu não fui? Não sei. Se eu não deixei comentário, é que eu então não fui. Daqui a pouco eu vou, então. É que eu terminar aqui, tá? Ontem eu fui em uns aí, então esqueci do seu. Eu fui no Davidson. Tá as mesmas pessoas, Márcio. Isso que eu falo pra compartilhar. Tem que compartilhar pra vir mais gente. O povo aí que tem comunidade, que tem grupo no Zap, no Face. Quatro pessoas só. Vamos, gente. Marcos Vânia Molina Artes, pode ser minha amiga e ativar o sino. Eu sou fiel, amiga. Rei Bananinha, vamos. É, rei, tá complicado, viu? O povo tá indo embora, rei. Marca aí que a Cleo vai me bater. Não tinha compartilhado. Ai, Marco. Já faz tanto por mim que não pode nem bater, não, Marco. Ai, Senhor. É, Marco tá falando. Bananinha, bom dia, minha amiga. Filmes e Vlog, hey, Bananinha, colei. Eu também, ela me bateu, não compartilhei. Ai, meu Deus do céu. Assim mesmo, gente. Se todo mundo que tivesse comunidade, tivesse grupo, compartilhava, é bom pra mim e é bom pra vocês também, não é só pra mim não, né? É bom que chegue amiguinho novo pra mim, gente nova pra assistir a live, gente nova pra vocês fazer amizade. Hoje à noite eu vou ver aqui se o abençoado do meu marido sair pra cantar. Hoje à noite eu vou abrir uma live, tá? Após as 8 horas da noite. Eu vou ver se eu faço só 2 horas hoje de live agora. Pra não forçar tanto o celular pra mim fazer à noite. O que é, Camilo? Você canta? Eu acho que sim. Hoje não é sexta? Hoje é sexta. Não.
Mas puxa, no Facebook esquece, né? O meu povo nem me ajuda. Só mesmo na minha comunidade, mas nem isso o povo vê. Ai, Jesus, é complicado, Marco. Igual a Dica da Si falou, o que importa é a intenção da pessoa tentar ajudar, né? Sua parte você faz, agora vem quem quer, né? Rei Bananinha falando, JF, colei, filmes e blog, obrigada, rei. Dica da Si, amiga, vou ter que sair, vou arrumar minha neta pra ir à festinha da escola. Fiquem todos com Deus, bem no coração de cada um. Deus é fiel. Obrigada, minha linda. Vai com Deus. Que pena que ainda não deu, viu, Dicas da Si. Que pena, minha linda. Obrigada por ter vindo, viu? Errei, Bananinha. Pera, vou lá com outra conta aí. Não subiu, né? Desbaratinado. Sexta-feira. Hoje é sexta-feira 13? Misericórdia. Verdade, agora que eu tô vendo. É por isso que o celular tá ruim assim. Eita, Deus. Sexta-feira 13, menina. Credo. Eu nem tava nem lembrando. Gente do céu. Dicas da Si, que pena mesmo. Crochê Thaís Freitas. Oi, bom dia. Bom dia, Crochê Thaís Freitas. Seja bem-vinda, fica à vontade. Acho que é a Thaís Freitas. É duas Thaís Freitas ou é a mesma pessoa? Deixa o joinha da Cleo. Marcos da Cleo, a Alessandra Tavares, onde está? Tavares, onde está? Já fez o número 2 todo. Ou ainda está? Não, ela disse que ia sair, que a professora de reforço do filho dela, ou é a filha, ia chegar lá, Marco. Acho que ela já tinha feito já. Ah, mesmo? 2 trabalha. Ah, tá, porque eu lembrei que tá Freitas. Eu lembro da outra conta. Ah, pode deixar positivo, amiga, com essa conta. Ai, Jesus. Se quiser que me abraçar com essa conta, Thaís, e quiser que eu devolva, só deixar um comentário, viu? Que eu vou também. Mas subiu sexta-feira 13, meu Deus, vou dormir com meu pai e minha mãe. Ai, meu Deus do céu. Tá fechando. Ah, tá. É Marco Grochê, Thaís Freitas, já és minha amiga. Rei, Bananinha, JF, agora sim, fui com outra. Vida de artesã. Crochê, Thaís Freitas, oi, bom dia. Crochê, Thaís Freitas, dei joinha. Obrigada, minha linda, subiu o joinha 50. Obrigada, viu? Vida de artesã, Crochê, Thaís Freitas, colei em você. É isso aí, gente. Bora aqui, bora pra você. Vamos! Os baratinados, bom dia, rei, menina, são crochê, tá espreitas, colei, amiga. Bora que bora, vamos que vamos. Os baratinados, colei em você, vida. Márcio, ah, tô com 296. O quê? Desceu de novo, Marco? Márcio. Não era 290 e quanto? Você falou 7? Rei Baninha. Os baratinados, bom dia. Beleza, os baratinados oficial, colei também. Ai, gente, tá osso, viu? Os baratinados, colei em você, Márcio. E o celular vai travar de novo. Quem quiser esperar, espera que eu volto, tá? Era 297. Eita! Voltei! Ai, pesca. Pesca é aquarismo. Bora fazer amizade. Sou fiel, meu amigo fiel. Bom dia, meu anjo. Seja bem-vindo. Fica à vontade. Deixa aí o joinha da Cleo. Mas travou. Mas voltei, Márcio. Vou fortalecer todos que foram no meu cantinho. Bora deixar o joinha. Ô, Márcio. Ô, Márcio não. Ô, Pesca. Pesca. Rebanho, vou entrar na versão computador pra ficar melhor. Vida de artesã, pesca em aquarismo, bora, amigo. Bora, gente. Márcio, pesca.
1,60, pronto. Gente, bora lá estudar o Márcio. Falta dois Márcio, ou é três? Os baratinados tá aí. Simone Barbosa. Bom dia, Simone. Sextou, Simone. Seja bem-vinda, fica à vontade, Simone. É, Marco Peixoto voltou, aleluia. Vida de artesão, bora, gente. Bota pra subir. Gislene Rodrigues, bom dia, Gislene. Seja bem-vinda, fica à vontade, minha linda. Ó, Gislene, assim que terminar a live aqui, eu vou colocar pra rodar de novo, tá, amiga? Ontem não deu pra ficar a noite toda, não, tá? Mas obrigada aí pela força, Gislene. É, bora lá agarrar a nossa amiguinha Gislene Rodrigues, gente. Bora que bora, Márcio Gamer, sim, falta dois. Aí, gente, falta dois pro Márcio Gamer. Vida de artesã, Gislene Rodrigues, bom dia. Crochê, Thaís, pesca, colei. É, Marco Peixão, Gislene Rodrigues, bom dia. Tem um vídeo novo, amada. É, Simone Barbosa, tô preparada já. Ai, Simone. Eu acho que não vou fazer nada hoje, não, Simone. Tá complicada aqui a situação. Gislene Rodrigues, Marco Peixoto, oi, amigo. Gislene Rodrigues, vida de artesã. Oi, Flor. Os baratinados oficial, colei em você, Simone. Aí, Simone, os baratinados foi lá. Marco Peixoto, Gislene Rodrigues, me ajuda. Cadê? Sumiu. Gislene Rodrigues, me ajuda com essa tua conta também, amada. Para, meu querido. Márcio Game, sim, falta dois, Cleo. Aí, gente, falta dois pro Márcio fazer 300 amiguinhos. Bora lá ajudar o Márcio. Os baratinados, colei em Gislene. Aí, Gislene. Gislene falou, Cleo Oliveira, não esquenta, amiga. Eu coloquei aqui de novo no celular, mas esqueci o carregador. Ai, dá nada não, amiga. Já ajudou muito, viu, Gislene? Já ajudou muito já. É, bora que bora, vamos que vamos. Crochê tá falando. Crochê tá aí, Freitas, Simone, colei. Simone, olá, Marcos. Marcos, Simone Barbosa, diva. Bora que bora, vamos que vamos. Seis pessoas. Ô, Marcos, tem quantas horas de live? Será que vai dar pra fazer 2 horas hoje, Marcos? É, Marco Peixoto, crochê, Thaís Freitas, nem me falou. Gislene, Marco Peixoto, vou sim, amigo. Já chegou a notificação, vou lá sim. Soli, bom dia, Soli. Seja bem-vinda, fica à vontade, Soli. Mais uma amiguinha chegando aí, gente. Soli, Soli, ontem eu rodei aquele vídeo lá 3 vezes, Soli. Hoje eu vou colocar mais 2 vezes, tá bom, Soli? Os baratinados, porque esse daí não aguenta muito, não. É, os baratinados oficial, vamos, Marco Peixoto, Gislene Rodrigues, amo tudo, Iva. Marco Peixoto, Soli, bom dia. Isso aí, gente, bora que bora. Vamos que vamos. Thaís Freitas, voltei, voltou Thaís com a outra. Marco Peixoto, Cleo, tem recebido as minhas horas de eu deixar rodar tuas lá. Tá aumentando sim, Marco, igual, mas só que tipo assim, hoje ainda não subiu, entendeu? Tem dia que sobe num dia, outro dia não sobe, só vai subir no outro. Mas tá subindo sim, viu? Tem tá o Cepa, a Gislene, a Sobe, tá tudo me ajudando aí. Tá subindo sim, gente. Obrigada, viu? É, Gislene Desbaratinada Oficial, colei em você, amigo. Mas fala, só falta mais 2 para 300 inscritos. Me ajuda. Bora lá ajudar ele, gente. O Márcio Gamer. Tá espreita. Vamos que vamos, Simone Barbosa, baratinado. Cadê? Baratinado, sou sua amiga há tempo. Soli, Marco Peixoto, bom dia. Assisti seus vídeos 10 horas. Bora que bora. Marco Peixoto, Cleo Oliveira, tem uma hora e 18 minutos de live. Aquela de sua de hoje, né? Né, Marco? Aqui? 1 hora e 18 minutos? Mamãe, que saco. Menina do céu, tá achando que já tem quase 2 horas. Mamãe. Oi, neném. Hoje eu vi assistiu a mamô, deu um homem ali bem gigante e estava no mato do vizinho. Estava no mato do vizinho, meu Deus. Depois, Gislene Rodrigues, deixa a mamãe ler aqui, depois nós vamos ver. É, Marco, rodei em 3 contas ontem, você viu, eu comentei. Vânia falando, gente, alguém retirou a amizade. É, Vânia, que tá assim hoje, viu? Desbaratinador, obrigada, Gislene, rei, não consegui. Marco Peixoto, Soli, saiu um novo está essa noite, amada, com poucos minutos. Vânia falando assim, não vale, gente. Eu sou fiel. Dá uma olhada, Vânia. Quem tá na sua lista? Dá uma olhada lá, vai lá na sua lista de inscrito lá, dá uma olhada. Se não tiver, você sai também, amiga. Faz assim. Thaís Freitas, Simone, colei, os baratinados, colei você, Thaís.
Marco Peixoto, Vânia, eu não fui, ainda não sou amigo. Se fores minha amiga, eu te ajudo também, sou fiel. Bora que bora, vamos que vamos. Nossa, Marco, tá achando que tinha pelo menos uma hora e meia de live. Esse celular não vai aguentar fazer duas horas hoje, não. Simone Barbosa, Vânia, fui lá agora. Rei Bananinha falou, Vânia, colei em você sua vez, amiga. E bora que bora, vamos que vamos. Márcio Game, me ajuda. Falta, ainda falta quanto, Márcio? Falta um agora? Vamos que vamos, gente. Marcos já falou, Gislene, sim, eu vi. Faltou essa que tens o vestido azul. 298, o Márcio ainda tem. Não tinha aumentado um, Márcio? Achei que tinha aumentado um. Agora vamos falar, mãe? É, cadê aqui? É, Gislene, Vânia, Vânia Molina, colei em você, amiga. Vânia Marco, mas só mais dois, meu Deus. Gente, só falta dois só. Não aumentou nada. Eita, Gislene, misericórdia. Para, Felipe. É, cadê Simone Barbosa? Cléo, vamos tomar café. Eita, Simone, bora. Eu amo café. Olha, as minhas não subiram muito hoje. Olhei, foram um pouco. As minhas não subiu, foi nada. Foi nada. Tô com as mesmas horas de ontem ainda. Sobe. Mas ontem, igual eu falei, ontem eu deixei rodar só três vezes. A sua. Mas hoje vou colocar de novo. É porque o celular não aguenta, meu celular é ruim pra ficar assim. E ontem à noite meu marido saiu com o celular. Eu ajudo o CN1 e ajudo a Gislene com o outro. Cadê? Marclé, Oliveira, mais os positivos estão bons. Ai, tá até bom, Marco, 53. Vânia Molina com a Gislene, já sou sua amiga, Gislene. Marco, verdade, amigo, mas vou lá já, comecei um agora. Marco, deixa eu só, me ajuda que te ajuda, amor. Os baratinados, colei você, Vânia. Vânia, colei, Marco. Gislene tá danizada. Marco, Gislene. Rodrigues, ok, princesa. Rei Bananinha, Vânia, falta você. Marco, Vânia, aumentou aqui, obrigada, ativa o sino, ok, amiga, vou te ajudar. É isso aí, vamos que vamos. Bora que bora, vamos que vamos. Márcio Gay, porque as pessoas só ajudam o Marco. Ai, meu Deus do céu. Ô, Vânia, você já é amiguinha do Márcio Game, Vânia? Thaís Freitas, gente, vou sair, tá? Obrigada, viu, Thaís? Obrigada, minha linda. Volte sempre, viu? Vai com Deus. Vânia, com a Thaís, também sou sua amiga. Para, Felipe. Ai, coceirinha no braço. Aí, a Vânia já te ajudou, Márcio. Bora que bora, vamos. É porque as pessoas que estão aqui, Márcio, já acho que estão inscritas aí, meu anjo. Não tá vindo mais, gente. É, obrigada, Vânia. O Márcio tá falando. É, Thaís falando, também sou. Gislene, Márcio Game, já sou sua amiga, amiguinho. Márcio Game, só falta mais um. Abraço, Thaís. Vai com Deus, minha linda. Gente, falta um pro Márcio fazer 300, gente. Dá uma olhadinha aí, quem não é amiguinha do Márcio. Bora lá. Bora lá, gente. Ah, não, falta dois ainda. Eita, misericórdia. E era uma vez um celular que vai desligar novamente. Os baratinados, vai lá. Bora, gente. Meu celular vai desligar de novo. Voltei. Ai, gente, eu vou ficar aqui só até eu fazer duas horas. Aí eu paro. Bora, gente. Soli, as suas não subiram, Cleo. Eu rodei 20 horas ontem pra você. Ô, Soli, não sei se ainda tá aí, mas é assim mesmo. Tem vezes que pra mim não sobe num dia, não sobe só no outro, entendeu? Mas amanhã sobe, se Deus quiser. Marco Peixoto, Vânia, Molina Zá, chegou aí notificação, Vânia. Tem gente saindo, tem sim, Vânia. Só tô vendo gente reclamando.
Ei, bananinha Vânia, tamo junto, amiga. Se manda, bora comer, bora comer, povo. Gislene já tá comendo, Simone. Gislene, só olha, a sua subiu, amiga. Rodei a sua e da Cleo ontem, quase o dia todo. O meu parece que foi o dia todo, né, Gislene? Marco Peixe, eu falo, Cleo, o povo me ajuda porque sabe que sei conquistar amizade e sabe que sei ajudar. Verdade, Marco. É, Vânia chegou, Marco, obrigada. Rei Bananinha, falta quatro. E, gente, falta quatro pra Rei Bananinha bater a meta dela. Marco Peixe, Vânia, não me largues nunca, amore. Travou, Márcio. Voltei, Márcio. Simone Barbosa, bom dia a todos. Tchau, já vai, Simone. Tchau, amiga. Vai com Deus, viu? Volte sempre. Marco, só ali usa Facebook ou Insta para te ajudar a ver as horas completas. Marco Peixoto, Simone Barbosa, prefiro que me chames de amigo. Te cuida, linda. É, Márcio Gamer, só mais um. Falta só mais um pro Márcio, gente. Bora lá. Solis Islene. Todos subiram 15 horas. 15 horas. Quantas você rodou? Eita. Vamos que vamos. Márcio Game falando. Só mais um. Ajuda. Soli, ok, Cleo. É, daqui a pouco eu volto de novo, tá, Soli? Depois de terminar a live aqui, eu já vou de novo a saga pra ajudar vocês aí. Bora que bora. Até nós conseguir essas benditas horas. Rei Bananinha falando. Roda as minhas, Cleo. Eu não tenho nem 300 horas. Nossa, Rei Bananinha, com quase 3 mil, amiga. Quase 3 mil inscritos. É que eu, mais a Gislene e a Soli, nós estamos combinando de cada uma rodar uma da outra, entendeu? Igual ontem eu rodei uma da Soli, uma lá que ela tem como é que fala? Um vídeo lá de 4 horas, eu rodei 3 vezes. É, cadê aqui? Ui, travou meu celular. Bora, gente. Ô, Marco, aí você vai vendo aí as horas que tá de live, tá, Marco? Marco falando, voltou. Voltou, Gata Cleo. Errei, Rali, Gislene, só não sei quantos exatos deixar rodar tudo aqui. Quando acabar, eu mudava de conta, porque acho que se rodar na mesma conta, acho que não sobe. Márcio, 300. Eita, foi, Márcio. Aleluia. Quem tá com a música? Aleluia. Eita, conseguiu. Ai, ai, ai. Graças a Deus. Agora bora lá pra 400, Márcio. É, Rei Bananinha tá falando sim. Eita, amiga. Você não tem outras contas também, não, Rei Bananinha? Coloca pra rodar com outras contas você mesma, amiga. Só não pode com essa conta sua aí, ó. Mas você disse que tem outra, coloca com a outra. Só para Márcio Game, fui no seu trabalho aí, Márcio. Vai lá no dela também. Márcio Game, obrigada, Solis. Baratina pessoal, cadê vocês? Espero vocês. Bora lá ajudar os baratinados, gente. É, Marco Peixoto, Cleo, meu game, linda. Depois digo algo, sabe onde me encontrar em todo. Ai, tá bom, Marco. Aí você vai me falando aí, tá bom? Pra me atualizando as horas que tá aí, porque pra mim aqui tá 4 minutos de live, travou. E pro esse celularzinho aqui não me mostra direito, não. Bora que bora, vamos que vamos. Márcio tá falando, deve ser Soli. Já sou seu inscrito, é. Bora que bora, vamos que vamos. 4 pessoas, 54 joinha. Vamos que vamos. Marco, 1h28 de live. Eita, Glória. Maravilha, né, Marco? E o povo está indo embora. Bora, gente. Bora que bora, vamos que vamos. Vamos
Gislene falando, Marco, tô rodando o seu aqui, viu? Marco, eu falei, se esse celular não gostar de mim, eu não gosto do celular. Ai, ai, ai. Tá complicado esse celular hoje, viu? É, Marco Peixoto, Gislene, obrigada, linda. Gislene tá na risada. Marco, Cléo, passa seu contato, vou te ligar. Passar meu contato pra você me ligar, meu amigo, pra quê? Pega meu Insta lá na comunidade, ô Márcio. Bora que bora, gente. Imagina, meu anjo. Já tá me agradecendo aqui na live, ficando comigo aqui esse tempão todo. Você fica, Márcio. Você nem imagina o quanto você me ajuda, igual você entrou desde o começo. Porque vai fazer quase 2 horas de live já. Você nem imagina o quanto você já me ajudou. Então, tipo assim, é minha obrigação tá ajudando você também, entendeu? Só não tá ajudando mais porque o povo não vem. Mas vamos lá. Ai, sentar aqui com as colunas da velha doeu. Tô enfarcando aqui o urso. Bora lá, gente. 4 pessoas. Vamos. Não tenho Insta. Eu tenho um Instagram, eu tenho um Facebook, mas agora nem mexo com essas coisas, não. WhatsApp mesmo, eu só vou mesmo só pra falar com minha família. Passar meu zap pela live, ô Márcio, aí é complicado, né? Marco Peixoto, Cléo, esse urso precisa de boa, mas... Eu tava filmando minha perna aqui, marcadinho dele. Uma pernona gorda dessa em cima do coitado. Eita, passar meu zap no WhatsApp, meu WhatsApp no... Na live aí é osso, viu? Daqui a pouco só vou receber ligação aqui de todo mundo que pegou meu zap. Ai, Jesus do céu. Já agradeceu já, amigo. Márcio, esse urso precisa de porrada. Tadinho, gente. Oh, meu Deus. Fora as porradas que meu marido já dá nele, que eu durmo com ele. Eu coloco ele daqui, porque eu sempre durmo com travesseiro, no, assim, entre as pernas. Aí meu menino tá com o nariz entupido esses dias, eu pego meu travesseiro, eu vou e dou pra ele, eu coloquei pra ele. Então tem alguma coisa pra pôr no meio, assim, aqui nas minhas pernas, pra não ficar uma grudando na outra. Então é ele que fica no meio das minhas pernas. Ô, oh, meu Deus, todo mundo querendo dar porrada a você, bichinho do joia azul, zoeira. Ai, Jesus do céu. Tadinho, menino do olho azul, tem um olho azul, gente. Quando eu era mais criança, eu tinha tanto. Hoje eu não tenho nenhum. Lá em Minas eu ganhava muito, e depois que nós mudou pra cá, eu deixei tudo com as meninas de lá. As criançadas de lá. Hoje eu não tenho nenhum. Isso aqui é até da minha filha, minha avó que deu pra ela. E aí, como... Ela às vezes pega, vai brincar lá pra fora com ele. Eu vou e tomo dela. Eu vou tomando e vou acabar pegando ele pra mim. Bora, bora, gente. Eita! Marclé, eu já fico com ciúme desse urso. Tadinho, gente. Eu vou dar um banho nele. Tá precisando de um banho, tadinho. Simone! Voltou, Simone! Meu celular tinha travado, amiga. O celular travou. Eu vou esperar fazer só 2 horas aqui também. Eu já vou sair. Aí eu volto à noite. Agora que eu estou tomando babosa da minha amiga, Gislene, eu tinha muitos dos mais meus filhos tinha alergia. E ele vai desligar de novo o celular. Não, gente. Tá me cansando hoje, viu? Tinha alergia e dei quase tudo. Eu gosto dessas coisas, viu, Gislene? Vai desligar de novo, gente. Ai, Jesus do céu. Mas... Voltei. Uhul. Tem
alguém aí? Marcos e Monique, Josiane, eu que vou dar. Eita, Marco, vai dar porrada no celular. O celular já não tá aguentando aqui, ainda vai dar porrada. Mas não, voltei, gente. Tá, é, Gislene, tá precisando mesmo pra ver se ele para de pagar. Ai, Jesus do céu. Eita, é, Marco, Gislene, Rodrigo, mas celular. É, não, mas o celular aqui é original, só um pouco antiga. 2017, se não me engano. O J7 lá, não sei nem que época que saiu. 2017? 2019, tem 2 anos só, tadinho. Márcio voltou. Eita, Marco, tá complicado, viu, Marco? Aqui dá 2 horas eu paro, gente. Encher o saco de vocês. Micael, Dani, oi, gente. Oi, gente, bom dia, sou fiel. Bom dia, Micael, seja bem-vindo. Fica à vontade, meu lindo. Aí, gente, chegou um amiguinho aí, ó, bora lá ajudar o Micael. Micael, deixa o joinha da Cléo, amor. Bora lá, gente, aí ajudar o Micael. É, mas Cléo, esse urso precisa do seu marido e você precisa da gente. Ai, coitado. Ele apanha tanto do meu marido, Márcio. É cada porrada que meu marido dá nele. Coitado. Se fosse de verdade, o bichinho já tinha morrido. Mas graças a Deus que isso é uma pelucinha, né? Bora, gente. Marco Cléo, a mim pode encher meu saco. Eu deixo. Micael Dante falando, comecei agora. Vamos lá, gente. Vai lá, ô Márcio. O Márcio falou, Micael, te ajudei, amigo. Pra fazer 2 horas de live, no caso, é 120 minutos, né, Marco? Bora, gente. É, Márcio falou, Micael, te ajudei, Micael. Márcio, game, vou lá, Márcio. Valeu, Micael. Ai, aqui, o Power Ranger voltou. Eita, misericórdia. O Marco tava perguntando de você aqui, Alessandro. Você ainda tá lá fazendo o número 2 até agora. Falei, não, amiga, ela foi resolver outro assunto. Já fez o número 2. Bora, povo. O celular já travou umas 500 vezes, Alessandra. Sim, menina do céu, eu tava olhando aqui, tem pouquíssimas horas. Vamos, gente, bora lá ajudar o Micael, gente. Ô, tadinho, o Micael tem 5 inscritos. Ó, Micael, vou te ajudar com essa outra conta aqui, tá bom? Micael, você já é meu inscrito, Micael? Não lembro. Ai, perna longa, filho da mãe. Vai picar a perna de sua mãe, aquela perna grossa dela. Bora, povo. Gislene tá dando risada. Alessandra, já fiz minha, tomei banho e agora tô na fita. Alessandra, eu adoro essa lei. Bora, gente, vamos que vamos. Bora lá ajudar o Micael, gente. Eu tô começando agora, tem 6 amiguinhos só. Imagina, meu anjo. Se você não for inscrito nesse canal aí, então, sinceramente, eu não lembro, não. Se eu sou inscrito, se você quiser deixar um comentário, Micael, depois que eu terminar a live, eu te ajudo também, tá? Bora que bora! Eu quero matar esse pernilongo. Olha aqui, olha aqui meu braço. Ele tá aqui. Marcleo, olha aqui, ele vai te subir. Já tá ali, já tô toda. Toma! Ainda não matei esse viado. Não vou falar palavrão. Gilberto Beto, oi, Gislene. Oi, Gislene, Gilberto Beto. Micael Dani, Gislene, fui lá. Rei Bananinha, falta 4. Falta 4, gente, pra Rei Bananinha bater a meta dela lá, que eu esqueci. De 2 e quanto, amiga? Que a gente já esqueci. Deixa um comentário, meu anjo, que aí eu te ajudo, Micael. Que agora não tem como eu ir com essa outra conta aí, não, tá bom? E se você quiser deixar mais tarde, eu te ajudo com mais 3, mais 4, na verdade.
E eu vou mesmo, viu? Tem os meninos aí, pode perguntar aí o Márcio Game, que ele, eu prometi pra ele e fui. É, Alessandra, a pessoa pode nem... É que demorou demais, amiga. Tava demorando, achou que tava passando mal. Nossa! É, Marco, Alessandra, já estou habituada a ti. A gente já sabe os horários da Alessandra fazer as necessidades. É, então, me ajude, amores, mas ok, não pode mais... mais... Não vou falar essas palavras, não. Gilberto, amei, bananinha, fui lá. E eu tô aqui, a saga da procura do pernilongo cegonho. Ela picou minha perna tudo, gente. Eu só sinto que ele picou depois que ele sai. Esses trem. Bora lá, gente, ajudar o Micael, gente. O Micael tá começando agora, povo. Ele tá falando que abriu a lista, gente. Ele abriu a lista. Bora lá ajudar ele. Bora lá ajudar o Micael, gente. Hoje só vi vídeo. Aí, ó. Já começando agora, já colocando vídeo. Bora, gente! Márcia Alessandra, quero... Misericórdia! Olha o que o Márcio colocou aí em cima. Alessandra e Cléo, é porque amor só te acha... Nossa senhora, sou uma delícia, né, Alessandra? Sou uma delícia. É igual aquela música, Muriçoca, soca. É uma música muito boa lá. Marco tá falando, Cléo, esse aí te vai sugar. Já me sugou foi toda, Marco. Já fiz uma doação de sangue pra ele já. Gilberto, Micael, fui lá. Bora, gente. Micael tá falando, Gilberto, vou em você. Bora, povo. Bora ajudar o Micael, minha gente. Bora que bora. Ô, Micael, se você tivesse chegado mais cedo um pouquinho, meu anjo. Tinha tanta gente aqui, mas no começo da live. Mas é assim mesmo. Bora, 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 irana, que bora, que bora. Eu quero passar assim agora. 114 minutos, Márcio. Márcio não, Marco. Obrigada a todos. Imagina, meu anjo. É, Micael Dânico, Marco Peixoto, bora aí. Carlinhos, você vai derrubar minhas coisas, mas essa bola nas minhas coisas, Felipe. Não tem nada. Você ainda quebrar o que tem, aí sim, aí a gente vai pra frente. Pra frente. E pra frente, mano? Bora que bora, vamos que vamos. Carlinhos. Fica o Marco Peixoto. Tá. Bora aí, Carlinhos. Carlinhos, olha eu aqui também. Ô, Gi, obrigada, Gi. É, Márcio Guilherme, eu faço o zap. Vou fazer uma música no violão pra você. Eita, meu Deus, como que eu vou passar meu zap na live? Faz uma música e coloca lá o vídeo, lá que nós assistimos. Eita, depende dessa música também, não vem com muita baixaria, não. Aí é osso. Marco Peixoto, Clariveira, sim, falta 14 mesmo, Diva. Eu acabei de olhar aqui. É complicado, Marco, falar no zap aqui na live e depois as pessoas assistem. E aí todo mundo vai pegar meu zap. Você tem Face? Se tiver Face, me chama lá, Cléo Oliveira, o mesmo nome. Acho que é a mesma foto do... Acho que é a mesma foto, nem sei. É uma música linda, eita misericórdia. Olha, Gislene, tá vendo? Marco Peixoto, não vi subir nada aqui. Micael, Marco, mas vai, amigo. Calma aí, bora esperar. Ainda tem 14 minutos pra eu estar aqui com vocês. À noite eu vou fazer live de novo, tá, gente? Quem quiser vir, ficareis à vontade. Bora, gente. O Marco, ele foi, Marco. Ele tá, você tá na lista dele,
Marcos, fechou das... Você tá lá, Marcos, eu te vi lá. A Gislene tá lá, o Marcos tá lá. O Gilberto também tá lá. É. Marcos, fechou o Cléo. O número é de nossa privacidade. Eu nunca dei meu número a ninguém. É, deixa eu falar, mãe, porque às vezes o povo vai assistir a live. É difícil, né? Aí o povo vai assistir lá, tá esse meu número lá, todo mundo pega meu número, aí tô fodida aqui em casa. Vera Lúcia, olá, amiga, olá, Vera. Seja bem-vinda, fica à vontade, minha linda. Chegando mais uma amiguinha aí, gente. Bora lá agarrar Vera Lúcia. Bora deixar o positivo da Cléo. É, Carlinho, Guanabara, Micael, fui lá também. Vera Lúcia, bom dia pra todos. Micael tá falando. Vera Lúcia, bom dia. Marco Peixoto, agora sim subiu, gol. E eu tô querendo subir a mão desse pernilongo, mas o bichinho é esperto, menina. Ele tá mais esperto do que eu. Não, Márcio, não, de boa, meu anjo. Agora falei, se você tiver Face, me chama lá no Face, que eu te passo, não ligo não. E o celular vai desligar de novo, mas eu volto. Eita, Deus do céu. É, Marco Peixoto, tá falando, Micael, já estou lá. Josene Rezende, ô Josene, seja bem-vindo, fica à vontade. Olha eu aqui de novo. Isso já tá virando uma palhaçada. Gente, tô aqui de volta. Bora, gente. Quem tá aí? Quem tá aí? A Alessandra tá passando. Ale, eu peguei seu número, tá, Ale? Eu vou ligar aí. Ai, oh, meu Deus do céu. Número doido. Bora, gente. É, Vera Lúcia, já deixei meu joinha. Obrigada, Vera. Obrigada, amiga. Fica à vontade. Ainda tá travado, gente? Ô, galera. Aqui. E aí, pra vocês? Pra vocês? Ai, Renata. Osso, Josene. Bora, pão! 11 minutos, amor. Ai, credo. E por que pra mim tá marcando 2 horas? Eu comecei era o quê? Umas... Não, acho que já deve estar dando umas 2 horas mesmo, que era em 7 e pouco, Marcos. 7, 8, 9, já vai dar 10 horas. O meu falta 10 minutos. Eita! O que conta é o que está na live, amor. Aqui no caso, aqui na live aqui, me está marcando 5 minutos. Mas a hora que eu, nesse celularzinho aqui, ó, a hora que eu tiro, tá faltando... Já deu as 2.
Eita, Márcia, esse aqui não fica quieto, não. Isso aí é só com Jesus na casa, tadinho. Meu filho tem vai fazer 4 aninhos agora também. Eu vou esperar então uns 10 minutos. A Gislene disse que falta 10 lá também. Eu vou esperar aqui. Bora ver o celular se vai aguentar. É, Marco fechou no meu computador, falta 10, vida de artesã. Bora, amores, o povo tá indo embora, vida de artesã. Vamos que vamos, Gislene. Márcio, deixa o menino. Ai, meu Deus do céu. É o pequeno. Às vezes eu coloco ele pra sossegar, mas a gente tem que entender também que o bichinho não tem culpa da gente estar aqui, né? Eles é criança. Não é pressa pra acabar, não, Josenier, porque se desse, eu ficava o tempo todo. Eu tô com medo do celular não aguentar fazer as 2 horas, entendeu? É um bebezão. Neném. Vai brincar lá na sala, vai. Deixa sua mamãe aqui. Fica lá na sala e na cozinha, vai. De lá da sala pra cozinha, dá pra você brincar. Não vai atrapalhar. Não, Márcio, de boa. Aqui é meu pingo de gente. É meus pingos. É que você tá chegando agora, mas essa live minha aqui só. Tá, não sei que milagre a minha. Tem ver se minha menina fica aqui comigo. Ele fica aqui comigo. Márcio deixou também, não atrapalha o pequeno. Gosto de ouvir crianças. O povo que já vem há mais tempo já até acostumou com eles aqui. Se o celular aguentasse, Josene, eu ficava um tempão aqui. À noite eu vou fazer outra, Josene, também. Então também não quero forçar ele agora, pra não ver se eu faço pelo menos mais 1 ou 2 horas à noite. Bora, bora, bora. Vamos que vamos. Pode deixar ele aí. Gislene, o meu menor tem 15. E eu falo que é bebê. É igual a minha menina, a mais velha. Eu chamo ela de neném até hoje. Neném? Meu neném. É neném. Os dois. Eu não sou neném. É nenenzão preto. Bora, bora. 8 minutos. José, nem é melhor que ele tá brincando do que tá doido, né? Né, José? E ele tá ruimzinho da gripe também, tadinho. Tá tão ruim pra dormir, coitado. Fica no dó. Levei ele ontem no posto, no UPA. Aí tomou aquele tal daquele aerosol, mas aquilo lá só vale naquela hora. Parece que volta tudo de novo. É, Gislene, Marco Peixoto tá deixado. É, ele tá atualizando os minutos aí pra mim. Vai atualizando aí pra mim. Eu também tenho que lavar roupa, gente. Tô com tanta roupa pra lavar. Essa semana eu não lavei roupa com tanta chuva que deu aqui. E eu lavo roupa na mão. Mas você já viu, né? Pega a toalhinha lá, nego. Bora, turma. E 4 pessoas na live. A Gislene, o Marco, o Márcio e o Josene. Eu acho, né? Não, limpa aí, ó. Oh, parou. Bora lá. É dodói, não doido. Ai, Josene. Tô ali lá em cima doido. É, Gislene, eu lavei, ó. Anteontem. Eu ia lavar aqui, menina, mas esses dias só chuva. E o tanque lá fora, onde eu lavo, não tem cobertura. Mas, Cléo, deixa eu ver seu pequeno, chamei daí. Vem aqui, nego. Ah. Sobe aí. Devagar pra não derrubar o celular. Foi. Mostra ali pro povo. Vem cá. O quê? Vem cá. Pra quê? Olha aqui, ó. O moço de mim lá. Aquele aqui, meu preto, o Márcio. Da cara lerda ainda. É, cadê? Ai, menino, tá bom. Gislene, Cleo, eu vou gravar mais. Tá bom, Marco, ainda vou assistir o que você soltou, viu? Ainda não assisti não, tá? Eu não, vou colocar as crianças pra assistir. Gislene, Rodrigo, gravei um vídeo 2 dias pra conseguir terminar de vir para cá. Eita, Deus.
É, Marco Peixoto, 6 minutos. Ei, Catarino. Márcio Game, é que bebê lindo é meu preto. Esse aqui eu falo que é a cara do pai e a menina é minha cara. O povo fala, né, que a menina é minha cara. Zilene Rodrigo, Marco, grava sim, vou olhar em todas as contas. E tu me ajuda também, roda uns meus aí. É isso aí, gente, bora ajudar. Vamos. Tá bom, agora pode brincar, vai. Já te viu já. Tá, mamãe já vai encerrar aqui, vamos fazer a coisa lá pra você comer. Já tá com fome? Credo. Ai, meu celular vai desligar de novo. Ah, Maria, ó, agora eu só vou voltar essa vez. A próxima vez eu não volto mais. Tá, o celular tá torto, tenso. Mas qualquer Cleo, Islene, eu ajudo sim, princesa. Bora lá, gente! Falta 5, já passou a dor que tinha as ondas. Melhorou, Marco, graças a Deus. É porque fica sem fazer nada em casa. Bora, bora, bora aqui, bora. Gente, voltei. Gislene, vamos fazer uma corrente de oração. Ai, meu Deus do céu. Faz aí, Gislene, uma oração. Que tá só pela misericórdia. Eita, Deus. Sei lá, tá só por Deus, viu, gente? Parou. Ai, gente, quando eu enricar, quando eu tiver ganhando aqui, aí eu compro um melhorzinho, tá bom? Aí a gente fica o dia todo. Voltei! Obrigada, Naninha! Acho que é porque eu fico sem fazer, tipo assim, sem fazer nada não, né? Tipo assim, sem trabalhar fora. Aí passo o dia todo em casa, sentada, deitada, e limpo uma coisinha, acabou. Aí começa a doer e a dor nas costas, ataca, vem doer aqui na frente, Marco, mas já melhorou. Bora, gente! Voltou, Márcio! Marco, Gislene, eu se morasse lá, ajudava ela assim de boa. Eita, Marco! Eu sei, gente. Mas é complicado assim mesmo. Um dia eu consigo, vocês vão ver. Bora, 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 Gislene. É, a verdade é só a bateria. Se tivesse como trocar, ajudava. Eu vou ver isso, Gislene. É porque agora eu tô esperando passar esses dias de festa, entendeu? Porque, tipo assim, igual eu falei, nós não tem muito... Igual meu marido, ele ganha 1.600. Aí, você já viu, né? Pagar aluguel, água, luz, a internet, que eu não posso ficar sem, comida, que a gente não pode ficar mais sem ainda, né? Mas depois que passar essas festas, eu vou pagar pra trocar a bateria dele, é só a bateria o problema. Marco Cléo, fico mais sucesso, adoro. Ai, meu Deus do céu. Bora lá, Marco, Gislene. Fiquei com um J5 que tava assim, igual o seu. Aí troquei a bateria. É, aqui, já olhei, já falou que já é a bateria. Eu tenho que trocar a bateria dele, porque a bateria tá viciada. Vamos, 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 que vamos. Falta 3. A bananinha tá falando. 4, alguém sai. Eita, misericórdia. Hoje essa live aqui só foi para um povo se inscrever e o outro povo sair, né? Tão chato isso, gente. Bora lá. Vamos, que vamos, duas pessoas na live, 58 joinha. Não cheguei nem nos 60 joinha hoje. É, mas falando, eu escrevi baianinha. Juliana, é, eu sei, amigo, complicado também. Pago aluguel, é difícil dinheiro que não... É verdade, eu tenho uma dó que chega o dia de pagar aluguel, que pega assim, mais que aqui é R$300, mas pega R$300 assim, entregar, né? É complicado. Falta 2 minutos, Marco. Vamos lá.
Vamos, ok, vamos. O celular aqui tá travando. Três pessoas na live. Adeliane, 2 minutos. Josene, eu tô aqui ainda na moita. Obrigada, Josene. Fica à vontade, meu anjo. Bora lá, gente, bora que bora, tá quase dando a hora da Cleo sair. Aí à noite eu volto, tá, gente? Quem puder voltar à noite. Tô aqui de volta à noite. Aí. Deixa eu ver ali em cima. É, Rebalania Márcio, já sou sua amiga, Gislene, contagem regressiva. Ai, Deus, o Marco Peixoto, Gislene, daqui a nada o celular cai. Márcio, beleza, bananinha. Marco Peixoto, 2 horas já, amor. E agora eu só vou sair depois que ele travar. Depois que ele travar, eu paro, tá bom? Aí que ele travar, eu já não volto mais, tá? Bora lá. Ei, bananinha, agora falta 3. Mundo Pentecostal, bom dia, minha linda. Seja bem-vinda, fique à vontade. Ei, bananinha, que horas? Umas 7h30, 8 horas, bananinha. Que hora que eu dou junto às cria? Aí eu fico tranquila. E era que o marido sai também, eu fico mais tranquila ainda. Bora que bora, arruma um carro. Ainda não conseguiu não, minha linda. Marcos, ok, linda Cleo. Gisele, agora ela fica igual. Agora ela fica, cadê? Igual aquele dia. É, agora deixa, só falta ficar igual aquele dia, né? Josene Rezende, fica com Deus. Beijo de Danabi, São Paulo. Eu vou ver o povo que tá no meu trabalho. Tá bom, Josene. Vai com Deus e obrigada por ter ficado, viu, meu anjo? Vai com Deus. Beijos. Estarei aqui. Ei, meu Deus do céu. Aí depois que ele travar, eu já não volto. Ele não vai ficar muito tempo, não. Bora lá, gente, pra ver quanto que faltou. Cadê, amiguinha? Mundo Pentecostal, deixa o joinha da Cleo. Obrigada, bananinha. Vou ver se à noite eu faço pelo mais umas 2 horas. Aí eu... É, estarei aqui, Edilanda. Marcos Gislene, a mim me falta 300 para 2.000. Eita, Marco. Josene, oba, tomara que não trave. Verdade, né, Josene? 865 a Mundo Pentecostal tem. Bora lá, meu povo. Mundo Pentecostal tá aí. Bora lá, acho que todo mundo já é amiguinha dela. Obrigada, agora... Obrigada, agora que eu venho mesmo. Ai, Jesus. Bora lá. Gislene, eita, Marco, que bom, Marco, Gislene, Mundo Pentecostal, Josene, colei em você, Josene, Mundo Pentecostal foi lá, meu amigo. Vamos, ok, vamos. Falta só 300 para ele. Gislene, Marco, cheguei nem nos 1.000 ainda. Gislene. Olha. Ei, Bananinha, tá dando risada, Marco. Vai em lives, princesa. É, gente, tem que participar de muitas lives. As minhas que vocês sabem, né? A minha live é mais parada do que... Do que não sei o quê. Bora, gente. 6 pessoas. É, mano, não sou dos conteúdos, sou outra pessoa. Não sou dos conteúdos, sou outra pessoa. Ei, Bananinha, pra mim falta 200 pra 3. Pra mim falta 900 e uns 47 pra 3. Eita! Gislene, já tem um K, sim, Gislene. Até conferi aqui, eu falei, como assim não tem um K? Bora lá, gente. A Marcos Gislene Rodrigues, nem a 1.000 conta outra, quase me enganaste. Foi, Bananinha, falta muito pra nós, hein? É, pra nós não, pra mim que falta pra vocês aí, ó, 200, outros faltam 300. Eu falto 900 ainda. Faz um K ainda pra... Eu tô com 2,
2:57, parece. É, eu até parei aqui, Marcos, fui olhar aqui e falei, gente, como assim ela não tem nenhum carro? E pra eu também, a meta é pra antes do final do ano aí. Essa meta que eu vou colocar pelo menos até no meio do ano, quem sabe eu consigo. No meio do ano que vem, quem sabe eu consigo, não vou colocar até o final não, porque tá osso aqui. Mundo Pentecostal, 130 pra um carro. Eita, Mundo Pentecostal, agora na parte da manhã tinha tanta gente aqui, amiga. Agora que já tá chegando o finalzinho, só tá o povo aí só esperando eu fazer as horas aqui pra mim vazar. Rei Bananinha, pera, deixa eu ver. Marcos Gislene, tio, vou puxar muito essa tua orelha. Ai, Senhor. Gislene, o Marcos tá falando, Gislene, sai da moita. Agora nós aguentamos. Aí falta 170. Olha aí. 170 e eu 900 e lá vai cacetada. O Mundo Pentecostal, tamo junto. Gislene, Marco, eu tava no telefone. A Gislene tá trabalhando, coitada. Vamos que vamos, Josene, que parada. Eu consegui vários amigos. Aí, Josene. Falta muito, Josene, pra você? Marco Peixoto, Gislene, não sei. Vou ver quanto falta pro Josene. Vai, trem. 6 pessoas. Gente, aí agora, depois que o celular travar, eu não volto mais, tá bom? Josene tá com 751. 752, que eu vou ajudar com essa outra conta aqui, tá, Josene? Pronto, 752. Bora lá ajudar o Josene, minha gente. Bora que bora, música. Vamos. Gislene, Marco Peixoto, sério, amiga. É, Marco, ela tá trabalhando. Aquela desempregada é só eu mesmo, Marco. Ui, ai. Bora aqui, bora. Vamos. Falta um joinha pra 60. Depois eu dou com minhas contas. Ai, ai. Agora o celular não trava. É, Mundo Pentecostal sai conteúdo novo com a vinheta do Mundo Pentecostal nela. Sai conteúdo novo com vinheta do Mundo Pentecostal nela. Eita! Josene, você sabe que eu vou pedir o divórcio do YouTube. Eita, Josene. Tipo assim, igual eu falei, não acaba com o canal. Deixa o canal, só você não mexer. Vai que um dia você queira voltar e ele tá aí. Vamos que vamos! Boa. Mas não travou, Glória. Não, daquela que eu liguei até agora não. Mas agora é que travar, eu não volto mais, tá, Márcio? Eu tô esperando ele travar ali, mas pelo jeito. Seis pessoas, subiu um joinha. Escritor Neto, bom dia, sou novo aqui. Bom dia, Escritor Neto, seja bem-vindo, fica à vontade. Bora lá, para. Vai sentar lá, tá bom, leva e senta lá. Vem. Bora lá, gente, ajudar nosso amigo aí, Escritor Neto, acabou de chegar. Escritor Neto, se não for meu amigo, se inscreve aí, deixa um comentário que eu te ajudo também, tá bom? Bora lá, gente, ajudar ele. É, cadê aqui? Marco Peixoto, Gislene, te vou dar férias. É, Gislene, esse celular. É, tá vendo, Gislene? Quando eu preciso, ele não fica. Bora lá, gente.
seis pessoas na live. Bora lá ajudar o Espírito Neto aí. Bora lá, Gislene, Bananinha. Bora, tá chegando o dia, Cleo. Eita, Josene. Aff, Maria. Aí você vai sumir até minha live também, né, Josene? Sueli Lima, bom dia, Sueli. Seja bem-vinda, fica à vontade, Sueli. Mais uma amiguinha chegando, gente. Bora lá ajudar o Escritor Neto e a Sueli Lima. Bora lá, gente. Vai lá, Bananinha. Vai lá, Gislene. Vai lá, Marco. Nos dois que chegou aí por último. E eu daqui a pouco, deixa eu ver que hora que é agora. Ixi, ainda tá longe. A gente já tá perto de eu assistir o Chaves. Toda tarde eu assisto o Chaves. Todo dia passa a mesma coisa e todo dia eu assisto o Chaves. E dou risada da mesma coisa todo dia. Marco, Sueli, bom dia, amiga. Vamos ser amigos de verdade? Sueli, deixei flores pra você. Pra mim, minha linda. Bora que bora, gente. Tá bom, depois você terminar a live aqui, eu vou te ajudar também, tá bom? Marco Peixoto, obrigada, Sueli. Eu vou te ajudar sim, amiga. Deixa eu ver quantos que a Sueli tem. Cadê o escritor? Ainda tá aí, tá lá em cima. Bora lá ajudar ele, ainda tá aí, escritor Neto. Bora lá, meu amigo. Ai, gente, a Sueli tem 129. 130, que eu vou te ajudar com mais uma conta aqui, tá, Sueli? Depois eu ajudo com essa outra aí, Cléo Oliveira, tá? Escritor, ainda tá aí, meu anjo? Bora aqui para a gente. Marco, desculpa, amiga, foi o que mesmo? Ativa o sininho, amiga, para chegar a notificação. Marco tá falando. Bora lá, povo. Bora lá ajudar a Sueli, gente. Sueli tem 130. Acho que o escritor saiu, né? Bora, bora. Vamos que vamos. Bora, gente. Seis pessoas na live. Deixa eu ver aqui, onde que eu parei ali. Marco falou, Gislene, eu te daria férias. Rei Banani, Sueli, sou gay, Sueli. Beijos, obrigada. Imagina, Sueli. Gislene, Sueli Lima, fui lá, amiga. É, Rei tá falando, Rei Cookies, sou a Rei Bananinha, outra conta. Obrigada, minha linda, por ter vindo. Acho que já deixou o joinha também. Obrigada, viu? Gislene falando, ah, tá, o Marco Peixoto, trabalho por conta, não tiro férias, só fim de ano. Gislene, eu vejo vocês na TV quando tiver saudade. Rei Cookies, Sueli, fui no seu trabalho, na Rei Bananinha. Sueli Lima, ô Rei, me abraça com essa conta aí também, que eu te abraço também depois com essa aí, nessa daí, deixa um comentário que eu te ajudo lá também. Sueli Lima, Gislene, bati no seu portão. Eita, Marco, cadê a Gislene? Eu também trabalho em uma casa online de apostas, só perco. Ai, meu Deus do céu, estou a trabalhar para o YouTube, nem recebo. Eita, Marco, tá tenso o negócio. É provável que fique uma semana sumido daqui, porque vamos pra praia. Eita, o celular vai travar, meus amores. Obrigada, Rei. Vou lá também. Ô, gente, vocês querem que eu volte? Ficar mais um pouco? Vocês falam aí que eu volto. Ou pode ir embora? Ai, gente, eu vim me despedir. O celular tá... Ô, Sueli, o celular, amiga, desliga. O celular tá ruim. Quem chegou aí? Oi, Duda. Live Planet lá. Marco, família Niterói, Alves, Duda, novo nome. Duda, todo dia muda de nome. Uhum.
Voltei, só voltei pra me despedir de vocês. Gislaine Rodrigo, vou me apaixonar pelo... Vai me apaixonar da... pra ver se melhor. É verdade, Marcos, ele tá com ciúme. Gente, eu vou ficando por aqui mesmo, tá bom? Desculpa aí, já fiquei muito também. À noite eu tô de volta, tá, gente? Gislaine tá dando risada. José, eu tô aqui na... ainda na moita. Ó o fogo na moita, Josene. Oi, Duda. Eu vou encerrar por aqui, tá, gente? Beijo no coração de cada um de vocês. Tchau, Duda. Tchau, Josene. É. Tchau. Marco, Cleo, Oliveira e Gislaine, Rodrigo, amo vocês. Também amo você, Marco. Olha o apressadinho, já tá dando tchau aqui. Na hora que cheguei... É, Duda, já tem 2 horas e pouco de live. O celular já desligou umas 500 vezes hoje, Duda. À noite eu vou abrir uma lá para as 7h30, 8 horas, tá, Duda? Gislaine, tá bom, Cleo. Fica com Deus. Vou começar aqui, tá, Gislaine? Ó, Gislaine, às vezes eu não comento, é porque às vezes eu durmo, tá? E eu fico rodando, mas eu deixo rodar sim. Vou começar a rodar aqui agora, que quando eu encerrar aqui. E, Marco, vou assistir seu vídeo lá, tá? Beijos, gente. Beijos, beijos, beijos. Vai com Deus. Quer dizer, vai com Deus, não. Fica com Deus, né? Que eu vou ficando com Deus também. Dá tchau pro povo. Tchau! Acabei agora, Márcio. Aqui, Márcio, a menina aqui que eu falei, ó. Tá com a cabeça toda assanhada, igual uma louca aqui da... Uma doida, mas tá aqui, ó. Ai! Filho da égua. Tchau, gente. Fui! É linda também essa. Essa parece um acidente de coelho. Tchau, gente. Fui. Beijos. Né, Marco? Fui. Tchau.